A gente vai tentar fazer a disciplina usando Postgres, ao invés do MariaDB, então vamos começar instalando o Postgres. Só que ao invés de ir lá no site do Postgres baixar e fazer a instalação no processo normal, eu vou fazer a instalação usando containers com o Docker. Eu não sei se vocês já ouviram falar ou já mexeram com isso. Se não, tudo bem, a gente vai... Sexto período tem tópicos especiais em desenvolvimento de software. Aí lá em tópicos, em uma das partes da matéria é justamente a explicação sobre containers e o docker. Aqui eu não vou parar muito para explicar, não. A gente vai mais é usar, tá? Para facilitar a nossa vida. Então a gente começa, na verdade, instalando o Docker na máquina. Então, uma série de comandos aqui para a gente rodar dentro lá da máquina virtual. Eu vou abrir o terminal aqui. Vou só aumentar ele. Vamos instalar algumas dependências que a gente vai precisar para o Docker. Vamos adicionar a chave. Vamos criar um arquivo para guardar o repositório. Vamos editar esse arquivo que a gente acabou de criar. E dentro desse arquivo, a gente vai colar essa linha aqui. Eu deixei esse focal em amarelo porque depende da distribuição que você está usando. Uh, se for uma distribuição baseada no Ubuntu 2004, é focal mesmo. não tem que olhar qual que é a versão. Eu vou colar essa linha, salvo o arquivo. Vamos fechar. Vamos fazer um update dos pacotes e aí fazer a instalação do Docker. pronto Com o Docker instalado eu vou instalar uma ferramenta para facilitar um pouco a manipulação dos containers que é justamente o um Portainer o Portainer vai facilitar a nossa manipulação dos containers a gente não tem que ficar fazendo isso na linha de comando ah então, de novo vamos lá para o terminal e rodar mais alguns comandos aqui vou criar um volume para guardar os dados o Portainer e aí vamos criar um container rodando o container. Qual que é a ideia? Bem por cima do Docker ah, e containers é uma maneira de você rodar programas, principalmente para você conseguir implantar isso em qualquer lugar. Vamos pensar assim. Não é uma máquina virtual. A máquina virtual é uma coisa pesada. A máquina virtual ela precisa de um sistema operacional inteiro instalado. Com containers, a gente não precisa disso. A, a tecnologia aí do Docker já usa o próprio sistema operacional que está executando o Docker para rodar o que você quer. Então, é como se eu tivesse criado uma máquina virtual bem leve, vamos pensar assim, só rodando aquele programa que eu quero. Tá? Então, eu consigo rodar muito mais containers numa máquina do que eu consigo rodar. É, máquinas virtuais. Foi instalado, então a gente já instalou ele. O portainer para a gente abrir ele, a gente acessa no navegador. Do jeito que eu configurei, aqui a gente vai acessar o navegador na porta 9000 Então se eu vier aqui e abrir na minha máquina local host nove eu estou acessando o portainer que está instalado é, dentro do container aqui. Dentro dessa máquina virtual que eu instalei. Primeira vez que você acessa o portainer, ele vai te pedir para você criar um usuário. Então eu vou deixar admin de e a senha tem que ser pelo menos oito caracteres. Eu vou colocar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aí não dá para errar. Vou criar o usuário. E aí, na hora de acessar, a gente não vai trabalhar com o Kubernetes, a gente vai trabalhar com o Docker localmente. Então, seleciona o Docker do lado esquerdo e aí manda conectar. Pronto. Eu estou acessando o portainer e aí, aqui, é, local, eu consigo ver quais os containers existem, quais as imagens e coisas do tipo. Então, ó, eu tenho um container rodando essa ferramenta que eu estou usando. Uh, imagens. Só tenho uma imagem que ajusta a, image, a imagem do Portainer. Então a gente vai usar essa ferramenta uh, para facilitar a manipulação dos nossos containers. Porque eu vou usar um container para instalar o Postgres também. Essa aqui é a ideia aqui. Tá? Se você quiser, você pode criar um shortcut aí, um, um atalho para disparar o portainer para você não ter que abrir o navegador e digitá-lo com o host nove e é que eu explico como é que você faz tá Se quiser criar um, um link ou para o chrome ou para o firefox tem um exemplo para cada um aqui mas eu não vou fazer isso não eu vou pular tá? a gente já criou o usuário já acessou agora eu vou criar um container também mas para o postgres só que esse post que eu quero criar, eu já quero que saia com é, PTBR como linguagem. Eu não quero que fique em inglês para não ter problema de acentuação, a cedilha, esse tipo de coisa. E eu já vou mudar o fuso horário também para ficar com o mesmo fuso horário que a gente usa aqui. Para não ter problemas de datas. Às vezes você salva uma data e aí ele guarda um dia depois ou um dia antes por problemas de fuso horário. Então, como é que eu vou fazer isso aqui nessa máquina virtual? Eu vou criar um arquivo chamado Dockerfile em algum diretório dentro da minha máquina. Então, eu vou lá na máquina virtual. Eu estou dentro do meu diretório pessoal aqui. Eu vou entrar em documentos. E aqui dentro eu vou criar o Dockerfile. Eu vou usar o editor de texto Shed para abrir esse arquivo e vou colar está lá na prática aqui dentro a ideia é que eu vou partir da imagem oficial do Postgres aí é uma imagem do Docker pronta para rodar o Postgres para a gente pra vocês olharem lá no Docker Hub o Docker Hub é como se fosse uma central aí com várias imagens do Docker que a gente pode instalar e procurar por Postgres o primeiro que vocês vão encontrar aqui é uma imagem oficial criada pelo pessoal do Postgres. Eles criaram essa imagem para vocês usarem o Docker e criar container que já roda o Postgres para você. Então é essa imagem que eu estou começando a usar para criar esse Dockerfile. Eu começo a partir da imagem deles e aí eu faço algumas alterações. As alterações são justamente o que eu falei. Para colocar a por TBR como idioma, como local dessa, desse container, e para mudar o fuso horário, para usar o nosso fuso horário. Então é só colar isso aqui aqui dentro do arquivo. Salva esse arquivo, pode fechar o editor de texto. Uma vez com o arquivo criado, a gente pode criar essa imagem do Postgres. É só rodar esse comando aqui dentro daquele diretório onde está o Dockerfile. Então, se vocês olharem aqui, o Dockerfile está aqui dentro, então é só eu executar esse comando. Ele vai baixar a imagem original do Postgres e vai fazer as alterações que eu pedi. Pronto. Com esse comando executado, se você voltar lá no Portainer e olhar as imagens, vocês vão ver que agora é, apareceu. A imagem do Postgres, que é a imagem original que eles criaram. E agora existe uma imagem minha. Que eu modifiquei essa imagem para colocar justamente o idioma e o fuso horário nela. Uma vez que eu tenho a imagem pronta, eu posso usar essa imagem para criar novos containers. É isso que eu vou fazer aqui. Vamos começar. Ah, esse nome aqui, se vocês quiserem mudar isso isso aqui acho que é o meu usuário lá no Docker Hub. Aí vocês podem colocar o nome de vocês, mas se não quiser também pode deixar assim que não vai dar erro não. Agora que a imagem já existe, eu vou criar o container. Vou criar um volume para guardar os dados do Postgres. primeiro eu queria uma rede para rodar o Postgres e o PGAdmin juntos, né? Agora sim, eu vou criar o volume para guardar os dados do Postgres e aí eu vou criar o container. O Postgres ele vai ficar como um usuário admin e a senha vai ficar um dois três, quatro, cinco. e eu vou acessar ele na porta 5432. Se na máquina de vocês já estiver usando a 5432, você pode mudar esse primeiro valor aqui para outra coisa. O Segundo fica porque o segundo é dentro do container, tá? De repente você já tem um Postgres na sua máquina e você não quer mexer nele. Tudo bem. Pronto, criei o container. Se você voltar aqui agora e der uma atualizada aqui. Eu tenho uma, um container rodando o Postgres, tá feito. Eu não precisei baixar código-fonte, não precisei configurar nada. Eu já tenho um Postgres aqui, ó, executando dentro de um container. O bacana de você estar tá rodando ele dentro de um container é que terminei de usar. Não vou mais mexer com o Postgres hoje. Eu vou lá e paro ele. Ele não está mais executando. Ao que você precisar dele de novo, você volta aqui e starta novamente ele passa a executar de novo. Então ele não fica ocupando recursos da sua máquina, a não ser que você queira. Bom, agora que o post está instalado, vamos instalar o pgAdmin. Mesmo esquema, existe uma imagem lá no Docker Hub. Se vocês olharem aqui no Docker Hub, o pgAdmin. Hum, esse aqui que eu acho que é o original. Isso. Já existe uma imagem pronta. Você cria um container usando essa imagem. E você já tem o pgadmin rodando na sua máquina. É ela que eu vou usar para fazer essa parte agora. Novamente, eu vou criar um volume para guardar os dados do pgadmin. E aí eu vou criar o container. Uh, do PGAdmin. O usuário, vamos pensar assim, para entrar nessa PGAdmin vai ser adminhubemail.com. Tá? E a senha vai, vai ser um 2345 também. Para a gente nunca esquecer. Como ele não tem essa imagem ainda, ele vai baixar do Docker Hub. E uma vez que chegar a imagem. Aí ele vai criar o container. Pronto. O pgadmin está instalado. Se eu voltar agora aqui, eu vou ver que eu tenho um pgadmin executando. O pgadmin e o post eles estão rodando. O portainer sempre vai ficar executando. Do jeito que eu instalei ele, sempre que você reiniciar a máquina, o portainer já vai estar funcionando. O post eles, e o pgadmin não. Você vai ter que vir aqui e startar os dois, lá, tá? justamente para não ficar ocupando recursos quando você não estiver precisando deles. Como é que a gente abre o PGAdmin na nossa máquina? Vai lá em localhost, na porta 5435, tal. Tá? Mesmo esquema. Se alguém já tiver com a porta 5435 ocupada, é só mudar aqui e fazer esse comando, tá, com outra porta. Eu vou abrir localhost 5.4.3.5, lá na máquina virtual. Eu vou estar acessando o pgadmin de, de dentro do container. E aí para logar, falei para vocês, o usuário é esse aqui. A senha 12345. Um, Se quiser mudar o idioma, Entrei no PGAdmin. Ah, o PGAdmin ele não vem com nenhum servidor configurado. Ele não sabe que o Postgres, esse Postgres aqui está executando. A gente tem que adicionar ele no PGAdmin. É só clicar aqui no botão Add New Server. Eu vou dar um nome para esse servidor. Acho que lá na prática eu chamei de PostgreSQL Container. Só para você lembrar que é o Postgres que está rodando no container do Docker. E aí você configura a conexão. O host é o nome do container. É PostGreSQL. A porta que a gente rodou ele. É a porta 5432. Já está aqui. O usuário é admin. A senha eu coloquei 12345. Se quiser já salvar isso. Tá lá de mim está acessando o servidor que está rodando dentro do nosso container. Por que, que eu falei que a gente podia tentar trabalhar com o Postgres dessa vez? Ah, o Postgres agora. Ele tem um esquema aqui. Criar um banco novo. Então, você selecionando um banco que você tem ali. Ele tem uma ferramenta nova. Que é esse aqui. Ó. New. RD Project. É um diagrama de entidade de relacionamento que você pode criar. Eu vou selecionar ele. É mais ou menos aquilo que a gente consegue fazer lá no Workbank, naqueles diagramas. Eu consigo vir aqui agora ó, e vou criar uma tabela. Tabela Pessoa. Colunas. Eu vou falar, por exemplo, que a pessoa tem um código. Uh, no Postgres, big serial para gerar autoincremento incremento. Ou big serial ou serial, depende da quantidade. Eita. Você acha que vai ter de entradas nessa tabela? Não vai ser nulo e vai ser chave primária. Vou colocar um nome aqui também. Uh, Caracter tá? Ok. vamos tá lá. Não tem uma tabela para pessoa. Vou colocar uma outra tabela, só para a gente testar. Pessoa tem contato. Contato vai ter código. Só que eu vou ter menos contatos, eu vou colocar só serial. Continue, primary key. O contato tem um tipo. E tem um valor. E aí, uma das coisas que eu percebi que ele não faz automático é a ligação entre os dois. Lá no Workbank, você consegue fazer visual. A gente também consegue criar a tabela. Pessoa. Tem lá código. E aqui, note no alto incremento. Tem nome. Vamos criar uma outra tabela. Contato. Código. Tem lá tipo e valor. Mesma coisa que eu fiz no outro ali agora. Só que aqui no Workbank, na hora de fazer os relacionamentos entre as tabelas, ele gera algumas coisas automáticas para a gente. É só falar o seguinte: olha. Uma pessoa tem vários contatos. Então você clica aqui no relacionamento de um para muitos. Aí ele escreve para você lá embaixo: Olha, seleciona a tabela que vai receber a chave estrangeira. No meu caso é o contato. Eu clico nele. E aí ele muda. Contato selecionado. Agora selecione a tabela referenciada. Eu seleciono a pessoa. Ele gera para mim ó, a chave estrangeira ali embaixo: a pessoa código. Se você não quiser esse nome, você pode vir aqui e mudar. Por exemplo, eu quero que chame código pessoa. Mas ele cria esse campo para você automático quando você faz o relacionamento. Aqui nessa ferramenta ele não faz isso. Ele até tem o relacionamento, mas ele não gera a, a coluna da chave estrangeira. Eu tenho que fazer isso na mão. Eu tenho que vir aqui e eu criar ele. Ó. Código pessoa é um BigInt. Agora que a coluna. Ela existe, aí eu posso fazer o relacionamento, ó, um para muitos. Então, eu estou na tabela contato. A coluna local é essa aqui, código pessoa. A tabela referenciada é a tabela pessoa. E a coluna referenciada é a coluna código. Ou seja, esse código aqui é uma chave estrangeira para esse código de cá. E aí ele gera para você o relacionamento. Está lá também. Um para muitos. Mas não é tão automático como é feito aqui. Outro problema que talvez possa acontecer para a gente é onde é que ele salva isso aqui. Se você pedir para salvar, ele vai salvar isso dentro do container que está rodando o pgadmin. Talvez eu tenha que mudar um pouco o esquema da prática. Porque ao invés de eu criar um volume direto pelo Docker. Eu acho que se a gente criar um diretório na máquina e usar esse diretório como volume, eu vou ter acesso a esse diagrama que ele vai salvar. Eu vou colocar aqui, o teste, por exemplo. Ele salvou. Eu até consigo ver depois que eu for abrir. Mas esse arquivo eu não tem acesso nele direto aqui na minha máquina virtual, por exemplo. Do jeito que eu fiz a instalação, não vai dar certo. Mas uma vez que você tem o diagrama, eu posso gerar o SQL. Então, ó, tabela pessoa, tabela contato, a chave estrangeira. Com o SQL eu posso executar. Pronto, deu certo. Se eu olhar agora aqui no esquema público, ó, eu tenho as minhas tabelas contato e pessoa criados. A partir do diagrama que a gente montou aqui. Então, talvez a gente tenha que mudar um pouco essa instalação, justamente para poder carregar. É, Imagina que eu passo para vocês um diagrama pronto. Onde é que você vai colocar esse arquivo para conseguir importar ele aqui? Talvez eu tenha que mudar isso lá na prática depois. Mas de qualquer forma eu posso passar para vocês o SQL. E aí vocês podem rodar esse SQL, criar os bancos que vocês precisarem. Principalmente na hora da prova, para mim facilita, né? Eu chego com o diagrama pronto, olha, abre esse cara aí e gera o banco a partir dele. Vocês ganham um tempão com isso, tá? Mas a gente vai tentar fazer assim, usando o PGAdmin, acessando o Postgres, desse jeito que eu acabei de mostrar para vocês. Vamos ver então JPA e Hibernate. O que é JPA, né? JPA vem lá de Java Persistence API, é uma API padrão da linguagem Java, que descreve uma interface comum para frameworks de persistência de dados. Então é uma, uma API para a gente usar para fazer persistência de dados. A JPA ela define um meio de fazer o um mapeamento objeto relacional para objetos Java simples e comuns. Objetos Java simples e comuns, é Plain Old Java Objects, ou POJOs. É uma maneira de você mapear esses objetos do Java num banco de dados relacional. Esses POJOs, no caso, são denominados Bins de Entidade. A última versão, se eu não estiver enganado, ainda é a 2.2 dessa API. O Hibernate. O Hibernate, aí no caso, ele é um framework para fazer o mapeamento objeto relacional... Escrito na linguagem Java. Então, é um framework para fazer esse mapeamento de objetos no banco de dados relacional. Só que o Hibernate surgiu antes da especificação do JPA. E Ele é o padrão da indústria para fazer esse, esse mapeamento de objeto relacional aí. Tá? A última versão do Hibernate, não sei se ainda é o 5.4.2.1, confirmar. 5.4.2.9. Já tem coisa nova lá. A última versão, 5.4.2.9. Então vamos entender. O Hibernate já existia. Ele era um framework que a gente usava para fazer mapeamento objeto relacional. Aí veio a especificação JPA. Vamos pensar assim: o pessoal do Java criou um padrão. Olha, para fazer o mapeamento, vai seguir esse padrão aqui. O padrão é o que o JPA define. Tá? Aí o que, que o Hibernate fez? Com o surgimento da JPA. O Hibernate se adaptou e ele é agora uma das implementações da API JPA. Então você tem que pensar que o JPA é uma especificação e as pessoas implementam essa especificação. O Hibernate é um dos caras que implementam ele. Você tem outros, por exemplo, o Eclipse Link, o Apache OpenJPA, o Data Nucleus, e deve ter outros também, é o que não parei para procurar mais. Ou seja, são todas é, implementações da JPA. É mais ou menos a mesma ideia do JDBC. Ao invés de eu fazer o meu programa no Java acessando o MySQL direto, eu faço o meu programa usando o JDBC. E aí o JDBC se vira e comunica com o MySQL. É a mesma ideia aqui. Eu vou fazer o meu programa usando o JPA. E aí a implementação do JPA, que é o Hibernate, se vira para fazer o objeto relacional acontecer no meu banco de dados. Então, o meu programa não fica específico do Hibernate. O meu programa fica usando o JPA. Se eu quiser trocar o Hibernate depois um Eclipse Link, por exemplo, o meu programa não precisa mudar. Ele continua funcionando. Tá? Então, é, é como se fosse um, um outro nível de abstração colocado por cima do JDBC. Vamos falar aí sobre o mapeamento objeto relacional. Ou ORM. Tá? Object Relational Mapping. Bom, no modelo relacional, o que a gente tem? Tabela. Essa tabela tem linhas. A cada linha tem colunas. Número modelo orientado a objetos, a gente vai ter classes. Essas classes têm atributos e a gente cria objetos a partir dessa classe. Então existe um relacionamento entre as coisas aqui. A tabela normalmente está relacionada com uma classe. Cada uma das colunas da tabela está relacionada geralmente com um atributo. E as linhas, ou seja, as tuplas do banco eles seriam os nossos objetos criados a partir dessa classe. O problema é o seguinte: tem situações em que o relacionamento é de 1 um para 1. Um. Você um um, tem uma tabela 1 relacionada com a classe 1, tem uma tabela 2 com a classe 2, a tabela 3 com a classe 3. Quando é desse jeito, é tranquilo. Tá? É fácil da gente montar. Mas pode ter situações em que você tem mais de uma tabela mapeando para uma única classe. Pode acontecer isso. Pode acontecer também o contrário. Você tem uma tabela no banco e os dados dessa tabela, quando você traz por orientado a objetos, você distribui esses dados em mais de uma classe. Então, é preciso uma maneira da gente explicar para o nosso programa como é que está sendo feito esse mapeamento. Quais classes estão relacionadas com quais tabelas? Tem que ter feito um mapeamento para ele conseguir manipular a, o banco de dados relacional a partir do nosso sistema orientado a objetos eu tenho que fazer esse mapeamento objeto-relacional vamos lá eu não falei do Maven ainda não sei se compensa voltar e falar de Maven ainda eu acho que não compensa não mas a ideia é como é que eu uso JPA e Hibernate no meu programa se eu estiver trabalhando com Maven a gente vai colocar duas dependências no nosso projeto por sinal a gente não vai usar essa uma dependência é a do Hibernate. Então, eu vou pegar essa dependência do Hibernate Core e vou colocar ela no meu projeto. A outra dependência é o driver JDBC do banco de dados que eu estou utilizando. No caso aqui, eu tinha colocado o MySQL. Ele serve tanto para o MySQL quanto para o MariaDB. E a gente vai trocar esse cara e vai usar o driver do Postgres. Tá? Mas você colocando a dependência do Hibernate e a dependência do Postgres. O seu projeto já pode usar a JPA Hibernate para funcionar. Bacana de usar o Maven é que você coloca é, essas dependências no projeto e o Maven se vira, vai na internet, acha as bibliotecas e baixa para você. É Uma das facilidades a da gente trabalhar com o Maven é essa. Eu não preciso mais correr atrás das bibliotecas, fazer download e instalar elas na IDE, não precisa fazer mais nada daquilo. Vai ser automático, feito pelo Maven para gente. Eu preciso explicar para o meu programa como é que ele vai acessar o banco de dados. Então eu preciso... Uh, lembrando o seguinte, pessoal. Eu estou explicando aqui como é que a gente usa o JPA Hibernate fora do contexto do Spring, tá? Imagina que eu estou criando uma aplicação que eu não estou usando o Spring. É isso que eu estou mostrando aqui. Depois vocês vão ver que quando a gente trabalha com o Spring, o Spring vai facilitar ainda mais um monte de coisa para a gente vai ficar mais fácil do que do que isso que eu estou mostrando aqui, mas é bom a gente ver como é que é feito sem o Spring também. Como é que eu faço para configurar? Eu vou lá no meu diretório src/main/resources/meta-inf e eu crio esse arquivo persistence.xml e aí eu colo esse código lá dentro. O que eu estou explicando aqui, ó? Eu estou criando uma unidade de persistência. Eu estou dando um nome para ela. O nome aqui você escolhe. E aí você define as propriedades dessa unidade de persistência. Que propriedades eu preciso explicar para ele? Ué, qual é o URL que o, o JPA vai usar para acessar o banco? Ele tem que saber qual é o URL do banco. Quem é o usuário que vai acessar o banco? Ele tem que saber esse usuário. Qual é a senha desse usuário? Tem que estar aqui também. Qual é o driver JDBC que ele precisa usar para acessar essa URL? Eu tenho que especificar essas informações aqui. Eu vou explicar mais para frente o restante aqui, mas existe um esquema em que você pode pedir para o JPA criar o um banco para você. A partir das classes, ele cria as tabelas para você, desde que você tenha feito o mapeamento correto. Dá para colocar algumas coisas específicas do Hibernate. Isso aqui é genérico. Isso aqui é do JPA. Aqui essas duas propriedades já são específicas do Hibernate. Eu estou explicando para ele qual é o dialeto que o Hibernate deve usar para manipular. Se comunicar com o banco. Então, por exemplo, se eu estou fazendo um banco usando MySQL, eu vou falar para ele usar um dialeto do MySQL. A segunda propriedade que eu coloquei aqui é se você quer que o Hibernate mostre o SQL formatado bonitinho na tela, quebrando as linhas, fazendo tabulação, coisa do tipo. Nesse exemplo eu tinha colocado que sim. Vamos ver por partes é isso aqui. A Persistence Unit é onde a gente configura uma conexão com o banco de dados. E a gente define quais classes vão ser gerenciadas pelo Entity Manager. A gente já vai falar sobre esse Entity Manager aqui, tá? O gerenciador de entidades. Uh, o trans Transaction Type, ele está aqui na frente, ó, eu não falei dele. Eu coloquei como Resource Local. Ele define quem vai ser o responsável pelo controle de transações. Não sei se quando vocês aprenderam o banco de dados vocês viram essa parte de transações. É quando você começa uma transação, você executa várias tarefas no banco. E aí quando você termina essa transação, ou todas essas etapas executam de uma vez, ou nenhuma é feita. Tá? Isso é o que a gente usa para fazer controle de transação. Por exemplo, eu vou fazer uma transferência bancária. Eu vou tirar o dinheiro de uma conta e vou depositar na outra. Tá? É, se eu conseguir fazer as duas etapas funcionarem, ele executa. Se uma das duas falha, ele desfaz as duas. Desde que você esteja usando um controle de transação, você não pode tirar o dinheiro de uma conta e aí dar erro na hora de inserir na outra. Ou faz as duas coisas, ou não faz nenhuma das duas. Para isso a gente precisa de transações. Então, esse transaction type vai definir quem é que vai ser responsável por controlar essas transações. Você colocar a resource local, a sua aplicação vai fazer isso via código. Ou seja, você no seu programa vai começar as transações e vai finalizar as transações. A outra opção disponível é você colocar a JTA. Nesse caso, o container vai ser responsável por isso. Normalmente é um servidor de aplicações do tipo Java e, ou então algum framework que já faça isso para você. Nesse caso, quando você está usando JTA você tem que pensar que alguém vai iniciar a transação, fazer as coisas acontecerem e finalizar a transação para você. Não vai ser você que vai fazer isso via código. Nesse exemplo que eu mostrei aqui, eu vou estar tá controlando as transações na unha. Eu, no meu código, vou falar: começa a transação, finaliza a transação. Tá? Ou então desfaz a transação. O tá? resource local é eu que vou controlar isso. As propriedades eu já falei para vocês: o RL do banco, o usuário senha e o driver. Uh, essa propriedade Java pers Javax Persistence, Schema Generation, Database Action. O valor None é porque ele não vai fazer nada. Ele não vai nem criar, nem apagar as tabelas que já existem. Se você colocar o valor aqui, Create, ele vai criar as tabelas do banco de dados ao inicializar. Então é como se ele fosse nas classes, visse o mapeamento que você definiu. Com base nesse mapeamento, ele cria para você as tabelas. Isso só vai rodar. É, se você tentar rodar isso uma segunda vez vai dar um monte de erro porque as tabelas já vão existir então você pode até fazer o create mas é para rodar uma vez só uma vez que criou aí você tem que mudar esse create não pode deixar ele no seu programa mais outro valor disponível é você colocar drop and create se você colocar drop and create primeiro ele destrói as tabelas que já existem e aí ele cria de novo e se você colocar só drop ele destrói as tabelas. Por que, que você ia rodar um sistema para fazer só esse drop, eu não sei. Mas é um valor possível de você colocar lá. Tá? Cuidado com isso. Se você coloca drop em create, ele não quer nem saber. Ele vai destruir as tabelas e os dados que já existem lá. Então, muito cuidado quando for usar isso aqui, se for usar isso aqui. O dialeto é como é que os comandos do Hibernate vão ser traduzidos para o banco de dados. Aí depende do banco que você está usando, tá? Que mais? Essas duas propriedades é para mostrar o SQL que está sendo usado pelo Hibernate de maneira formatada no log. Uh, essa propriedade não está lá no exemplo, mas ela existe. Você pode definir quem é a origem do script de criação do banco. Como é que ele vai criar? De onde é que você quer que ele tire isso? Se você colocar o valor metadata, ele vai usar os dados do modelo, ele vai pegar as anotações que você colocou nas suas classes para gerar uh, os, as tabelas do banco. Se você colocar script, você vai ter que especificar para ele qual é o script que ele tem que usar na hora de criar as tabelas. Então você vai precisar dizer quem quer é o script que você quer que ele use. Você pode colocar metadata, então script. Primeiro ele vai usar os metadados e depois ele vai usar o script. Ou se você quiser, você pode pôr script, então metadados. Ele vai usar primeiro o script e depois os metadados. Se você colocou o script, você tem que colocar uma outra propriedade que é onde é que está o script. Qual é o arquivo de script? Então, se você põe lá que vai usar um script, tem que ter uma alta propriedade dizendo para ele, olha, vai nesse diretório e usa esse script aqui para criar as tabelas do banco. E aí o Hibernate vai procurar esse cara e vai usar esse conteúdo que está aqui dentro para criar para você. mesma coisa pode ser feita na hora de fazer um drop. Você pode definir quem que é a fonte que ele vai usar na hora de fazer o drop das tabelas. Metadata, ele pega os dados do seu modelo... Script, ele vai pegar isso de um arquivo de script SQL, metadado e depois script, ou então script depois metadados. Se você colocar script, tem que dizer qual é o arquivo de script. Ou seja, usa esse conteúdo aqui quando você for fazer o drop das tabelas. Nunca usei. Só estou mostrando aqui porque existe, de repente você pode precisar. Se você quiser, tem uma propriedade que é o SQL Load Script Source. Você pode especificar um script para ser usado para carregar os dados do banco. Então, aqui tem um exemplo acho que mostrando ah, o create e o drop. É uma propriedade o cara falou, olha, eu quero que você destrua as tabelas e depois crie de novo. Ok. Na hora de criar, eu quero que você use esse arquivo aqui. E na hora de destruir, eu quero que você use esse arquivo aqui. E aí vem a parte que é importante para a gente. Como é que eu faço esse mapeamento? Como é que eu pego uma classe do Java e explico para o JPA como é que ele joga esses dados dessa classe num banco de dados relacional? Então, vamos lá. Imagina que eu tenho uma classe do Java, que é a minha classe cliente. E aí eu tenho lá, o cliente tem um código, um nome, uma idade, sexo e a profissão dele. Sets, Gets, construtor, toString, é uma classe Java normal aqui. Tá? Vou fazer o mapeamento. Primeira coisa que eu vou precisar, eu vou ter que colocar um equals e um hash code nessa classe. Por quê? O Hibernate vai tentar comparar objetos. Imagina que você está procurando um cliente com código 10. Ele vai ter que ter uma maneira de pegar dois clientes e ver se um cliente é igual ao outro. Para isso, ele precisa saber como comparar os objetos. Então eu tenho que implementar um equals e um hashCode na minha classe. Porque o Hibernate vai precisar disso para comparar objetos dessa classe depois. Eu vou implementar a interface Serializable. Não é obrigatório implementar essa interface. Se vocês procurarem aí por aí na internet, vocês vão ver que não é obrigatório. Mas tem gente que recomenda que você implemente essa interface. Uh, para que, que essa interface é usada aí no caso? Esse esquema de serialização é quando você pega os objetos que estão na memória e vai, por exemplo, transmitir esse objeto via rede. Como é que você manda os dados de um objeto via rede? Esse serializable é usado nesse tipo de coisa. Eu vou mandar via rede, eu vou precisar salvar esse objeto num, num arquivo, depois carregar de novo. Eles recomendam que a gente implemente quando a gente está trabalhando com Hibernate. Na dúvida a gente vai lá e implementa. Vocês vão ver que não custa nada. Rapidão você faz isso acontecer. O que mais eu vou ter que fazer nessa classe? Ele precisa de um. Essa classe tem que ter um construtor padrão. Tá? Se você não tiver nenhum construtor, não precisa criar porque o Java gera um para você. Se você tiver algum construtor que não seja o padrão, aí você tem que criar um construtor padrão. Por quê? Quando o Hibernate Traz os dados do banco, ele vai precisar criar objetos. Então ele tem que ter um construtor para chamar, para criar os objetos. Ele espera que tenha um construtor padrão na sua classe. Então eu tenho que ter esse construtor para ele conseguir fazer é, esse mapeamento dar certo. O toString não é obrigatório. A gente põe porque é bacana para a gente mostrar o objeto. Só botei ele aqui para você lembrar o seguinte. Não retorne coleções de objetos dentro do toString para evitar problemas no futuro. Porque é comum a gente gerar o toString é, direto lá pela ferramenta e ele não quer nem saber, ele pega os atributos e joga no toString. E às vezes o meu cliente, por exemplo, ele podia ter uma lista de contatos. Imagina que contato é uma outra classe. Se você botar para mostrar os contatos dentro do toString, isso pode dar problema mais para frente. Porque às vezes esses objetos contato não foram buscados do banco. Você tem um cliente carregado do banco, mas ele não está com os contatos dele ainda. E a hora que você tenta mostrar, vai dar exceção. A gente vai ver essa exceção acontecendo, vocês vão ver como é bacana isso aqui. A exceção é do tipo Lazy Initialization Exception. Eu vou explicar mais sobre ela daqui a pouco. Tem um material falando só sobre isso. Tá? Então na hora que fazer, de você for fazer o ToString, tem que pensar um pouco e evitar jogar as coleções dentro do ToString. Isso para começar a fazer o mapeamento. Então, ó, equals e hashCode, construtor padrão, implementa Serializable e cuidado com o ToString. Agora é que vem o mapeamento. O que eu vou fazer? Eu vou lá na minha classe Cliente e vou adicionar essa notação, ó, @Entity. O que essa @Entity está fazendo no meu código? Ele está definindo que essa classe é uma entidade e vai ser persistida no banco de dados pelo gerenciador de entidades. O Entity Manager a gente vai falar sobre ele daqui a pouco, mas ele é que é responsável por pegar um objeto cliente, jogar no banco, pegar os dados do banco e trazer para, um, para dentro de um objeto cliente. Então, quando eu coloco esse @Entity, eu estou falando que essa classe vai ser persistida pelo JPA. Vamos pensar assim. Tem que colocar isso aqui. Se você quiser, você pode definir qual é o nome da tabela aonde essa classe vai estar sendo mapeada. O padrão, tá? se você não coloca aqui nem nesse exemplo aqui, ele vai procurar uma tabela com o um nome idêntico ao nome da classe. Cliente com C maiúsculo. E aí, se a sua tabela no banco não tiver com C maiúsculo, vai dar problema. Então, geralmente a gente coloca isso aqui. Estou explicando para ele. Olha, a tabela onde essa, essa classe cliente vai estar tá mapeada é a tabela cliente com C minúsculo. É para isso que está isso aqui. Tá? Aí vem a chave primária. Eu preciso explicar para o JPA quem é a chave primária. Da minha classe cliente. No meu caso aqui era o código. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse atributo código e vou colocar essa anotação, arroba ID. Eu estou definindo que esse atributo vai ser a chave primária na tabela do banco de dados. Só de colocar esse ID ele sabe isso. tá? Os tipos permitidos para essa chave primária são os tipos primitivos, ou seja, byte, int, short, long e char. Aquelas classes empacotadoras, você também pode usar: o byte, integer, long e o character. Você pode usar string, big integer e pode usar Java Util date. Então, esses tipos todos eles são aceitos como chaves é, primárias aí da nossa, das nossas classes. Não coloque float, double e big decimal. Por quê? Float double tem aquele problema de arredondamento. Você não pode ter erros de arredondamento num campo de chave, moça. Ah, então, não é para usar nem float, nem double e nem big decimal. Então, eu coloco lá, arroba id. Bom, mas e se o meu código no banco de dados for um campo, uma coluna de alto incremento? Eu tenho que explicar para o Hibernate isso, para o JPA. Então, eu estou falando para ele, olha, esse código é um valor gerado. Pelo banco. Qual a estratégia que eu quero que o banco está usando para gerenciar esse código? Olha, o generation type aqui eu coloquei como sendo identidade. Eu já vou falar sobre esse cara. Esse generator de verbo é para falar que esse atributo tem os valores gerados pelo banco de dados. Generation type identity, ele vai indicar que o provedor de persistência deve atribuir chaves primárias para essa entidade. Usando uma coluna identidade do banco de dados. Então, ele vai criar uma coluna na sua tabela e ele vai gerenciar esse autoincremento a partir daquela coluna. Essa identidade serve para o MySQL, serve para o Postgres, serve para o MariaDB. Outro valor que você pode usar é o Sequence. Ele vai indicar que o provedor de persistência deve atribuir chaves primárias para essa entidade. Usando uma sequência do banco de dados. E aí você pode usar para o Oracle, pode usar também para o Postgres. Tá? O problema de você usar o Sequence é que não é simplesmente ir lá e colocar Generation Type, Identidade. Não é só vir aqui mudar para a sequência. Você tem que explicar quem é a sequência. Então, ó, Generated de velho, a estratégia é sequência. Quem é o gerador? O nome dele eu chamei de gerador. Podia ter colocado abacaxi aqui, não tem importância. E eu tenho que dizer quem é esse gerador de sequências. O nome dele eu chamei de gerador, podia ser abacaxi. Desde que os dois nomes aqui batam. E aí o nome da sequência, lá no banco de dados, qual é o nome da sequência que foi dada para você lá? Tem que colocar ela aqui. Tem os nomes da sequência aqui, ó. contato, código SEC, pessoa, código SEC. Esse é o nome da sequência. É esse nome que eu teria que vir e colocar aqui. Se eu estivesse definindo como sequência lá no banco, eu posso colocar também table, generation type table. Isso indica que uma tabela vai ser criada no banco de dados para armazenar o nome do campo e o próximo valor que vai ser usado nele. É como se o banco de dados criasse uma tabela só para guardar esse campo de alto incremento. Esse provedor de persistência ele vai buscar esse valor. Nessa tabela, vai usar esse valor e então vai incrementá-lo durante a execução. É mais lento que os outros dois casos, mas é a estratégia mais portável. Isso aí funciona em qualquer banco. Tá? Só que, de novo, é mais chato para trabalhar com isso, porque você tem que colocar lá, além de avisar que é para usar a tabela, tem que explicar para ele qual é a tabela. Olha, o nome do gerador da tabela é essa. A tabela do banco é essa, a coluna, o nome da coluna é esse aqui, é a alocação que você está colocando lá, a quantidade de, de que é um incremento, esse tipo de coisa a gente pode definir aqui. Tudo isso dentro dessa anotação. É o mais chato de usar, tá? E como ele é o mais lento, a gente nem mexe com isso. A gente normalmente, os meus exemplos estavam todos com identidade. Eu não sei se identidade vai funcionar direto no Postgres. Não mais quero, eu sei que funciona. Se não funcionar a gente muda para sequência. Vamos ver o que vai virar lá. E você pode colocar alto. Vai falar para ele o seguinte, olha, se vir escolhe um. <laughs> ele vai olhar o banco e vai escolher se vai usar identidade, sequência ou table. Eu não recomendo que você faça isso porque aí você não sabe como é que ele está salvando as coisas. Define um deles aí, não deixa ele automático não. Isso era para chave. Então, chave primária arroba id se for alto, incremento, tem que explicar como é que esse valor é gerado. E as outras colunas? Bom, é, se você não falar nada, ele pega o nome do que está no atributo. Do jeito que está na classe, ele vai procurar lá no, no banco. Tem situações em que a gente precisa mudar isso. Por quê? Normalmente no banco de dados a gente não coloca coluna que nem está no atributo aqui, ó. Número telefone com o T maiúsculo ligado aqui. Normalmente no banco a gente põe número, underline, telefone. Então, se você não quer que a coluna fique com esse nome, você tem que mudar o nome da coluna ou explicar para ele como é que é o nome da coluna. Para isso, a gente vai lá na, nesse atributo e põe column e aí define o name da coluna. O nome da coluna é número, underline, telefone. E aí o JPA sabe que é para pegar esse atributo e jogar nessa coluna. E quando estiver lendo, é para pegar dessa coluna e jogar nesse atributo. Então ele faz com que esse nome seja usado ao invés do padrão que é o nome do atributo. Você também pode configurar outras coisas nas colunas. Você pode dizer se essa coluna pode ser nula, se essa coluna é única, se pode ser feita inserção, se pode ser feito update nessa coluna. Então na column, nesse exemplo aqui de baixo, o número do telefone não pode ser nulo e não é único. Ou seja, pode ter número de telefone repetido. Você pode configurar isso direto aqui na anotação em cima do atributo. As anotações também podem ser colocadas em cima dos métodos get. Esses exemplos que eu estou mostrando aqui, a gente está colocando essas anotações no atributo. Mesmo aqui. Está em cima do atributo. Ele não precisa ser em cima do atributo. O JPA aceita que você faça isso em cima dos métodos get. Ao invés de colocar no atributo. O que você não pode fazer é misturar as duas coisas da mesma classe. Por exemplo, coloca algumas anotações no atributo e algumas nos métodos get. Aí não funciona. Tá? Escolhe um. Ou põe as anotações todas nos atributos, ou põe as anotações todas nos métodos get. Misturar não vai dar certo. Eu costumo colocar nos, nos atributos. Porque eu costumo colocar os atributos no início da classe, então fica fácil de achar. Você colocar no meio dos Gets, eu acho ruim. Você vai ter que ficar procurando os métodos GET para achar as anotações. Mas ele aceita também. E o Entity Manager? O Entity Manager é o gerenciador das entidades da nossa aplicação. É ele que cuida dos objetos para salvar no banco e depois que lê do banco. Ele pode representar uma conexão remota ou local com um banco de dados. O Entity Manager Factory é a fábrica. De Entity Manager. É quem gera o gerenciador de entidades para a gente. O Entity Manager Factory ele tem que estar ligado com a Persistence Unit. Você já nem lembra mais o que é a Persistence Unit. É aquele cara que a gente configurou lá na, no arquivo XML. É esse cara aqui. Ó. Então, a fábrica de Entity Manager tem que estar associada com uma unidade de persistência, porque ela precisa dessas informações. Para criar o Entity Manager e aí sim o Entity Manager ser capaz de manipular o banco para a gente. Os estados, o estado que nossas entidades podem estar. Então, a gente tem um objeto no nosso sistema. Esse objeto, ele, as informações dele vão ser colocadas no banco em algum momento. Ou então isso vai ser trazido do banco em algum momento. Então, imagina que eu comecei aqui. Uh, eu criei um objeto. Quando eu crio esse objeto, ele está num estado que ele chama de new aqui. Esse estado new ele ainda não é gerenciado pelo entity manager. Imagina que eu dei um new numa classe, criei um objeto. Ah, o JPA ainda não está trabalhando com isso aqui. Quando eu pedi para o JPA persistir esse objeto ou fazer o merge desse objeto, esse objeto passa para o estado gerenciado ou seja, o Entity Manager está cuidando desse objeto quando ele está nesse estado aqui. Então o Entity Manager sabe que ele existe. Tá? Então quando eu crio e aí eu faço a persistência, ele fica gerenciado. Outra coisa que podia gerar um objeto para mim nesse estado é se eu fizer uma consulta no banco usando o JPA. Busca para mim os clientes que tem, sei lá, de Uberaba. Bom, quando eu fiz uma consulta, os objetos que o JPA traz para mim vão ser objetos também gerenciados. Tá? Uma vez que ele está nesse estado gerenciado, se você fechar o Entity Manager ou pedir para desligar esse objeto, ele passa do estado gerenciado para o estado é, de teste aqui, desligado, vamos pensar assim. Não está mais gerenciado pelo Entity Manager. Se nesse estado você voltar e fizer um merge novamente nesse objeto, ele volta a ser gerenciado. Ou então, se você tiver com ele nesse estado e você fizer pedir para remover, ele sai do gerenciado e vai para removed. Se você persistir de novo uh, ou fazer um, um update, um merge, ele volta a ser gerenciado novamente. Isso aqui é importante porque não tem que decorar isso aqui, não, tá, moçada? Tem que entender o seguinte. Se o Entity Manager não tiver gerenciando o objeto, ele não vai conseguir colocar esse objeto no banco, ou então ele não vai conseguir perceber que você mudou esse objeto e fazer um update no banco para você. Ele só consegue trabalhar se o objeto tiver gerenciado. Se não tiver gerenciado, não dá certo. E você não pode esquecer também: se você fechar o Entity Manager, tudo que estava gerenciado não está mais. Isso pode dar problema. A gente esquece às vezes, fechou o entity manager e aí tenta acessar o objeto. é dar pau. Tá? A gente vai ver exemplo daqui a pouco de isso acontecer. Como é que eu uso no programa? Toda atualização no banco de dados tem que estar dentro de uma transação. A gente precisa ter uma transação. Então, vamos começar a assustar os alunos. Como é que eu faria aí para criar um cliente e salvar esse cliente no banco? Vamos lá. Primeiro, eu preciso de um entity manager. Lembra que quem manipula o banco é o entity manager. Como é que eu crio um entity manager? Eu preciso de um entity manager factory. Eu preciso de uma fábrica de entity manager. Para pegar uma fábrica de entity manager, eu vou lá na classe Persistence, peço para ele criar um entity manager factory, passando para ele o nome da persistence unit. É aquele nome que a gente colocou lá naquele arquivo Persistence.xml. Eu tenho que dar aquele nome que está lá aqui para ele. Para ele conseguir pegar aquelas informações, usuário, senha, URL, driver. Tá? Com essas informações, eu criei essa fábrica. E aí eu uso a fábrica para criar um Entity Manager para mim. Então eu vou no Entity Manager Factory e peço para criar um Entity Manager. E aí sim eu tenho um Entity Manager. Beleza. Já tenho ele aqui. Aí eu vou lá e eu crio um objeto cliente. Ah, o cliente é o Estrobi Lobal. Tem 35 anos, o sexo masculino, ele é um corretor. Criei um objeto Java aqui. Lembrando que essa classe ela foi mapeada daquele jeito que a gente viu aqui. Tá? Eu já falei que ele é uma entidade, que a chave é essa, tudo mais. As colunas são tais e tais. Tem que estar tá feito desse jeito. Criei um objeto dessa classe. Quero salvar esse cliente agora no banco de dados tem que ter uma transação. Então eu vou lá no entity manager, pego uma transação e inicio essa transação. Então, iniciei a transação. Agora eu vou lá e salvo no banco. O método persiste, ele pega esses dados desse objeto e joga para você na tabela cliente, usando as informações que você colocou lá na classe cliente. Qual é a tabela? Em que coluna que é, quem que é a chave primária e tudo mais. Ele usa aquele mapeamento para pegar os dados desse objeto e jogar para você na tabela do banco. Terminei de usar o banco. Finaliza a transação. Vai lá no Entity Manager, pega a transação novamente e faz um commit. E aí tudo que você fez dentro da transação é aplicado no banco de dados para você. Terminei de usar o banco. Fecha o Entity Manager. Fecha o Entity Manager Factory. E aí você pode acabar o programa. Lá no Spring vai ser desse jeito, professor? É, não. O Spring facilita muito isso aqui pra gente. Essa parte, praticamente, a gente não precisa fazer. A gente tem que estar com a classe mapeada e tem que pedir para salvar. Mas a maneira de fazer isso vai ser bem mais fácil do que aqui. Tá? Mas é só para vocês conhecerem, depois vocês olharem como é que o Spring facilita a nossa vida. E se eu fosse buscar um cliente? Aqui eu estou salvando o um cliente no banco. Agora eu quero buscar um cliente com código 1. E é o mesmo esquema, eu preciso do entity manager factory ligado numa persistence unit. Usa essa factory para criar o um EntityManager. manager. Aí eu vou no EntityManager manager e falo para ele, olha, busca para mim, chamando aqui o método find, um objeto da classe cliente, eu tenho que passar o tipo aqui, ó, cliente.class, e qual é o valor da chave primária? Eu estou buscando um cliente que tem o código 1. Esse L é porque lá no cliente o código é long, tá? Então, busca para mim um cliente com código 1. Ele se vira, vai no banco, faz um select lá na tabela que a gente definiu lá no mapeamento. Busca para mim os dados desse cliente, põe num objeto cliente e joga para mim esse cliente aqui. Então eu não preciso mexer com SQL, moçada. Você só vai mexer, precisar de SQL, vamos pensar assim, se a sua consulta for muito esquisita. Não for simplesmente uma busca. Não tem SQL aqui, não sei se você percebeu. Eu acabei de jogar um objeto no banco sem usar SQL. Acabei de buscar um objeto do banco sem usar SQL. É nisso que o JPA e o Hibernate facilita a nossa vida. Desde que você tenha feito aquele mapeamento corretamente, ele faz para você. Bom, aí eu testo. Esse cliente é nulo? Porque se veio nulo é porque não achou um cliente com esse código. Se não é nulo, eu mostro. Se for nulo, eu aviso: ó, não existe um cliente com esse código. Terminei o programa. Fecho o Entity Manager. fecha a Factory. Está feita a busca. E se eu quisesse remover um cliente? Vamos lá. Eu preciso da Factory ligada na Persistence Unit para me criar um Entity Manager. E aí eu tenho um Entity Manager. Eu quero remover um cliente. Aí vem esse esquema que eu falei para vocês. A única maneira do Entity Manager remover um objeto do banco é se esse objeto for gerenciado por ele. Tem que ser gerenciado por ele. Para ele chegar nesse estado gerenciado, ou eu criei um objeto e salvei, ou eu fiz uma consulta. No caso, como é uma remoção, o que eu vou fazer primeiro então? Eu vou buscar esse cliente. Eu vou falar para o Entity Manager: olha, busca um cliente com código 1. Ele vai trazer isso do banco e vai jogar aqui dentro. Se ele não for nulo, é porque ele encontrou o cliente. Esse cliente que eu tenho aqui, ele está nesse estado gerenciado aqui. Se ele está gerenciado, ele pode ser removido agora. Então, se eu vou remover, transação. Toda alteração no banco tem que ter transação, moçada. Consulta não. Consulta não muda banco. Emoção muda banco. Transação. Começa a transação. Peço para remover esse cliente. Finaliza a transação. E aí eu estou avisando: olha, o cliente removido com sucesso. Se não, é porque não achou. Aí eu aviso que não encontrou. Fecho o Entity Manager. Fecho o factory. De novo, não tem SQL aqui. O objeto a ser removido, ele tem que estar tá sob o controle do Entity Manager para ser removido. Então o Entity Manager tem que saber quem é esse objeto para poder removê-lo. Se você não estiver com o controle da transação. É interessante chamar um flush logo após o remove, para você ter certeza que a mudança vai ocorrer naquele instante e não quando o Hibernate achar que deve. Não é o nosso caso. Como eu estou controlando a transação aqui na unha, eu comecei a transação, eu finalizei a transação. Ok, eu sei quando é que isso vai acontecer. Vai acontecer no commit. Agora, lembra que eu falei que você podia usar o valor JTA e aí o container faz o controle da transação? Se é outra pessoa que está controlando a transação, como é que eu garanto que realmente removeu quando eu pedi? É por isso que eu coloquei aqui. Se não é você que está controlando a transação, é interessante você pedir para fazer um flush. Porque aí você está obrigando o Entity Manager a aplicar tudo aquilo que ele está salvando, vamos pensar assim. E aí ele vai executar aquele remove para valer para você. Isso só se você não estiver controlando a transação. Tá? Alteração. Isso é bacana demais, ó. Se o um objeto estiver sendo gerenciado pelo Entity Manager, se ele for alterado e um commit acontecer, o JPA Hibernate vai persistir essa mudança no banco automaticamente. Eu não preciso pedir. Ó, vamos entender pelo exemplo, ó. De novo, preciso de uma Factor ligada na Persistence Unit para poder criar um Entity Manager. Beleza. Pego o Entity Manager e mando buscar um cliente. Olha, busca para mim o cliente de código 1. Busquei. Achou o cliente? Achou. Comecei uma transação. Estou dentro de uma transação. Se você fizer mudanças no objeto, por exemplo, aqui eu estou mudando o nome dele e a idade dele. Então, mudei o nome dele e mudei a idade dele. Quando eu faço um commit, o Hibernate gera o um update para mim. Eu nem pedi para ele fazer isso. Então, se o objeto está gerenciado e você está dentro de uma transação e muda esse objeto, quando você faz um commit, essas mudanças vão ser persistidas no banco para você. Ele vai gerar um update do banco para você automático aqui, sem eu pedir. Tá? Para isso acontecer, lembra: o objeto tem que estar tá sendo gerenciado e a mudança tem que estar tá sendo feita dentro de uma transação. Depois eu fecho o Entity Manager e a Factory. Existe um método que é o método merge. Esse método merge do Entity manager ele pode ser usado para atualizar um objeto no banco de dados. Ou seja, é o método que a gente pode chamar e falar para o Hibernate, o JPA, é, Atualiza esse objeto para mim. É diferente daqui. Aqui eu não pedi, ele fez. O merge eu vou pedir para ele, olha, faz o update para mim desse objeto. Tá? Esse objeto ele pode ser gerenciado ou não. Se você receber um objeto. Se ele receber um objeto não gerenciado, ele te devolve um objeto gerenciado. Não sei se eu fiz um exemplo. Acho que sim, daqui a pouco. Esse merge também pode ser usado para inserir um novo objeto no banco, ao invés de você usar que ele persiste. Então ele serve para fazer as duas coisas, tá? O merge serve para inserir um novo objeto e também serve para fazer um update num objeto que já existe. Eu não coloquei um exemplo. A gente pode fazer isso depois, mais para frente. Mas o merge, moçada, esse método, ele pode ser usado? Eu não sei se lá no desenho mostra. Mostra. Ó. Eu posso usar o merge para salvar um objeto. Tá? E eu posso usar esse merge, acho que não tem mudanças. né Mas o merge sempre pega um objeto e traz ele para o estado gerenciado. Ó. Tá? Então ele pode ser usado para inserir um novo objeto. Ele pode ser usado para fazer um update também do banco. Então a gente viu inserção, busca, remoção, alteração. E se eu quisesse buscar todos? Ah, me traz todos os clientes. Bom, aí a coisa começa a mudar, começa a complicar para a gente a gente vai estar usando para fazer isso o JPQL JPQL vem lá de Java Persistence Carry Language é uma linguagem de consultas do Java de persistência do Java tá? não é SQL vocês vão ver que parece mas não é é outra coisa é, um, é, um, é baseado em um objeto não é baseado em colunas e em tabelas a gente tem que pensar como se estivesse manipulando objetos aqui. tá? Nesse exemplo, ó, de novo, eu preciso de uma factory ligado na Persistence Unity para poder criar um Entity Manager. Agora que eu tenho um Entity Manager, eu posso criar uma Carry. Que query vai ser essa? Aqui eu coloquei, olha, from cliente. Você separa, olha, mas from cliente, isso parece SQL. É, parece, mas não é. É Jpql. Esse cliente aqui não é com c minúsculo. Não é a tabela cliente, é a classe cliente. From cliente. Qual é o tipo do resultado que essa consulta vai me trazer? Cliente. O segundo parâmetro aqui é para indicar qual é o tipo de resultado ah, que essa consulta vai trazer. E aí eu peço para ele executar. Esse get result list vai executar essa consulta vai trazer uma lista com o resultado para mim. Como eu falei o tipo do resultado, eu falei para ele que vai ser de cliente, eu já posso atribuir direto para uma referência aqui, ó. É uma lista de clientes. Esse método já vai me devolver uma lista de clientes. Então ele vai no banco, vai selecionar todos os clientes e vai me trazer isso numa lista. E aí nesse exemplo eu joguei na tela um por um, usando um laço. Depois fecha o Entity Manager e fecha a Factory. Tem um material de slide aí que a gente vai ver daqui a pouco específico só de JPQL, tá? Não se preocupe em entender esse aqui agora não. A gente vai ver depois com calma. Então o create query ele cria uma type de Carry capaz de retornar os objetos do tipo especificado sem necessidade de você fazer um cast. Não preciso fazer uma, uma conversão colocando um tipo em parênteses, tá? Ele já sabe o tipo. O GetResultList executa essa query. Observe lá o front cliente, tá? Não é uma consulta SQL, é uma tabela. E sim uma consulta JPQL na classe de tipo cliente. Algo do tipo como me traga os objetos da classe cliente. Essa consulta que eu fiz aqui, direto numa linha só, você pode separar ela em pedaços. Principalmente agora no começo, acho que fica mais fácil de entender. Eu devia, inclusive, ter invertido. Eu devia ter mostrado o exemplo desse jeito primeiro. Qual que é a ideia? Primeiro eu crio a carry. Então, vai no Entity Manager, pede para criar uma carry. Por exemplo, aqui, front client where sexo igual a M. Você fala, não, mas isso aqui é SQL, professor. Não. É JPQL. Lógico que eles olharam, <laughs> copiaram muita coisa do SQL, gente, para facilitar na hora de usar. Mas aqui não é SQL, cuidado. O tipo da resposta vai ser cliente. Quando eu chamo o createCarry, o que ele me devolve no createCarry é um objeto do tipo type de carry. Ou seja, é uma, é uma consulta tipada. É uma consulta que ele sabe que vai trazer cliente. Eu guardei aqui nesse carry, tá? Depois eu executo a carry. Olha, eu vou lá na carry e chamo getResultList. Ele vai executar essa consulta e vai trazer para você uma lista com os clientes. Então, eu devia ter mostrado primeiro assim e depois explicado que eu podia ter juntado tudo de uma vez. Ó. Isso aqui cria uma type de carry. Na type de carry eu pego o resultado. É isso que aconteceu lá. O rollback. Caso o programa perceba um problema durante uma transação, a gente pode fazer um rollback. No exemplo que eu mostrei aqui. Eu sempre fiz um begin e um commit. Tá, mas e se durante esse, essa transação alguma coisa desse errado? Como é que eu desfaço a transação? É o rollback. Sempre que você chamar getTransaction.rollback, tudo que tenha sido feito durante a transação vai ser desfeito para você. Então você garante que o que ele já tinha tentado fazer vai ser desfeito. JPA Hibernate Relacionamentos entre classes. Vamos começar vendo o relacionamento de um para um. Qual que é o problema? Dificilmente o seu sistema vai ser feito de classes isoladas. Dificilmente vai acontecer isso, cara. Normalmente as classes elas possuem relacionamentos entre si. Esses relacionamentos eles têm que ser mapeados também. E eles podem ser de um para um, de muitos para um, um para muitos, muitos para muitos. E também pode ser unidirecional e bidirecional. E tudo isso tem que ser mapeado. Tá? Vamos começar a ver aqui um mapeamento de um para um, unidirecional, bem simplesinho para começar. Imagina que eu tenho uma classe empregado. Ah, professor, esse diagrama é do quê? Diagrama é de nada. É uma mistureba aqui. É um, pensa num ML simplificado. Não tem atributo, não tem método, é só o nome da classe, tá? Então, a classe empregado tem uma vaga. A vaga é de um empregado. Só que o empregado conhece a vaga dele. A vaga não sabe qual é o empregado que tem ela. Por isso que está com a seta para cá, tá? A partir do objeto empregado eu sei chegar na vaga. Mas a partir do objeto vaga eu não consigo chegar até o empregado dele. Por isso que é unidirecional. Só nessa direção e é de um para um. Como é que eu faço esse mapeamento dessas classes? A gente sempre começa do lado mais fácil. Quem é o lado que não tem relacionamento? Bom, é a vaga. A vaga não tem relacionamento com ninguém. Ela não sabe que o empregado existe. Então começa mapeando por ela. Vamos lá, classe vaga. Como é que a gente faz para fazer o mapeamento? Lembra? É, essa classe tem que ter um equals e um hash code. Essa classe tem que estar tá implementando o serializable. Essa classe tem que ter um consultor padrão. Então, imagino que isso aqui já está tudo pronto. Como é que eu faço essa classe virar uma entidade? Arroba entity. Qual é a tabela em que essa classe vai estar tá mapeada? Tabela vaga com v minúsculo. Beleza. Quem que é a chave primária da tabela vaga? Olha, é o código. É ela que está com arroba id. Pô, esse código está sendo gerado automático pelo banco. Então tá lá, Generated Value, Estratégia, Identidade. O número da vaga não precisa falar nada. Se você não coloca nada nesse atributo, ele já vai procurar uma coluna chamada número automaticamente. Então o mapeamento da vaga é um mapeamento simples. Não tem relacionamento com ninguém. Então é um mapeamento que a gente está acostumado a fazer aqui. O problema não é aqui. O problema é do lado do empregado. Por quê? Dentro da classe empregado, existe uma vaga. Lembra que o empregado conhece a vaga dele. Então, existe uma referência para a vaga desse empregado aqui dentro da classe empregado. O empregado tem que ser uma entidade também, tem que estar tá mapeado. Ele também é uma entidade, ele está na tabela empregado, o código é o identificador dele, também é gerado automático pelo banco. O nome do empregado eu não falei nada porque a coluna é nome mesmo. Mas a vaga, eu tenho que explicar para o Hibernate, para o JPA, como é que ele faz para manipular o empregado e salvar a vaga e buscar essa vaga. Qual que é o relacionamento entre o empregado e a vaga? Eu posso vir aqui e falar o seguinte: olha, eu coloco essa anotação, arroba, um para um. One, no caso aqui é um empregado para uma vaga. É desse jeito que a gente lê, tá? É um empregado para uma vaga. Esse é o relacionamento entre a classe empregado e a vaga. Quando você coloca isso aqui desse jeito na classe, o que vai acontecer? Uh, o Hibernate, o JPA, ele espera que isso aqui exista lá para você. Ó. Na classe empregado, você tem a vaga. Como eu falei que o empregado tem uma vaga, o que ele vai fazer? Ah, ele vai pegar. Código da vaga e vai colocar para mim aqui dentro do empregado. Como se fosse uma chave estrangeira aqui. E isso é o que ele espera que ele encontre. Tá? É, acho que não vai vir com esse nome, não, código vaga. Provavelmente não. Não lembro agora de cabeça. Não sei se vem como código vaga ou se vem vaga código. Tem um padrão, tá? Ele pega o nome da classe e depois ele junta com o nome da, da chave, por exemplo. E tem um padrão que ele usa para gerar esses nomes. Dá para mudar isso mexendo nas anotações. A gente vai ver exemplos disso daqui a pouco. Então, um para um, ele sabe que é para pegar o código da vaga e trazer como chave estrangeira para o empregado. Ele vai fazer esse processo para você automático. Você pode obrigar. Que a entidade referenciada exista antes de persistir um objeto usando o atributo é, optional, da anotação 1 um para 1. Um. Eu podia falar o seguinte: olha, lá na anotação 1 um para 1, um, eu falei o seguinte: olha, é opcional? Não. Tem que existir a vaga. Se não existir a vaga, não deixa salvar o empregado. É mais ou menos essa a ideia. Dessa forma, a JPA vai dar erro caso não exista uma vaga. No objeto, ó, na hora que você está persistindo o um empregado. É como se fosse assim: eu vou tentar salvar um empregado. Se esse objeto empregado não tiver uma vaga aqui, isso aqui vai forçar a dar erro. Tem que ter um empre... uma vaga colocada aqui dentro na hora de salvar o um empregado. Se eu falar que não é opcional. Ah. Sem esse optional false, a JPA ia fazer o seguinte: ela ia botar nulo lá na chave estrangeira. Ela ia vir aqui e ia colocar nulo para você. Tem, tem situações em que é isso que você quer, tem situação em que não. Então lembra que está para avisar se você quer que seja opcional ou não. Cascade. Por padrão, as operações executadas no empregado não vão ser cascateadas para a vaga. Ou seja, se você salva o empregado, ele não vai automaticamente salvar a vaga. Eu teria que no meu programa salvar uma vaga anteriormente, deixar essa vaga que eu salvei sob o controle da JPA. Isso pode ser feito logo depois da inserção ou depois de fazer uma busca e então colocar esse objeto vaga no empregado para então salvar o empregado no banco de dados. Olha a é trabalheira. Tá, então, por padrão, era isso que eu teria que fazer. Eu teria que vir criar uma vaga, um objeto vaga, salvar essa vaga no banco, colocar esse objeto sobre o controle do JPA, inserir esse objeto aqui dentro do empregado para poder salvar o empregado. Senão não vai dar certo. Tá? Nós podemos alterar esse padrão de cascata nas nossas operações usando o cascade. Então eu podia ir lá na anotação um para um e avisar: olha, o cascade é do tipo all, ou seja, é para tudo. Se eu salvar empregado, salva a vaga. Se eu remover empregado, remove a vaga. Cuidado com esse cascade. tá? Dependendo do que você escolher aqui, você pode ter problemas. Você podia falar que é para tudo que é só na hora de persistir, só na hora de fazer o merge, na hora de remover, na hora de desligar e na hora de atualizar. Tá? Esse cascade type pontual, ele faz com que as operações aplicadas no empregado também sejam feitas na vaga. Então, quando a gente salvar o empregado, a vaga também vai ser salva. É preciso que a vaga exista né, para poder usar a chave dela na hora de inserir o empregado. Se tivesse colocado um cascade alto, ele já ia fazer isso para você. tá? Nesse exemplo aqui, ó, eu botei um para um e falei: olha, o cascade, eu quero que aconteça na hora de persistir e na hora de fazer o merge. Na hora de remover, não. Porque na hora que eu quero apagar o um empregado, às vezes eu não quero que apague a vaga. A vaga continua existindo, por exemplo. Então eu não botei um cascade type no remove aqui, não. Cuidado com o cascade na hora de remover objetos. Se você tiver configurado ele como remove ou com all, ele vai sair apagando os relacionamentos também. Então, cuidado! Ele, se eu tivesse apagado o um empregado e tivesse colocado um all, por exemplo, ele vai apagar o empregado, mas ele vai apagar a vaga também. E aí, dependendo do que você fez, vai ser um estrago grande no banco. Tá? Então, pensa antes de usar o cascade aí com calma. Uh, um para um, unidirecional. A coluna que vai ser gerada na tabela para o relacionamento recebe por padrão o nome da classe referenciada, seguida de um underline e o nome da chave primária. Então, na verdade, o meu desenho lá está errado. O nome que ele gera aqui não é código vaga. Isso aqui foi depois que eu arrumei. O padrão seria se colocar vaga código. Um para um, a classe é vaga, então o nome da tabela veio vaga underline, e aí o nome da chave dentro da classe vaga. É código. O nome, então, da coluna que ele ia colocar no empregado ia ser vaga-código. Ah, professor, mas eu não quero esse nome. Se por algum motivo você quiser alterar esse nome, basta você adicionar uma outra anotação, que é essa JoinColumn, com o nome que você deseja. Então, eu ponho lá um para um, mas o JoinColumn, o nome dela eu quero que seja código-vaga. E aí, sim, dentro lá da tabela empregado, ele vai criar a chave estrangeira com o nome código vaga. Tá? Então, a gente consegue mudar o nome da coluna do relacionamento desse jeito. Aí o exemplo completo: com o cascade e com o nome da coluna do join, do da, da chave estrangeira aqui também. E aí, exemplo: como é que eu salvaria um empregado? Vamos lá: uh, tem lá o um Entity manager Factory ligado na Persistence Unit. Cria o entity manager. Cria o empregado. Beleza, criei o objeto empregado. Cria uma vaga. Põe a vaga no empregado. Lembrando que esse exemplo aqui é seguindo isso aqui, tá? Já está definido um cascade. Então, quando eu salvar o um empregado, ele vai salvar a vaga também. Então, eu criei o um empregado, criei a vaga, botei a vaga no empregado. Comecei uma transação, mandei salvar o empregado. E aí fiz um commit. Quem que ele salvou aqui? As duas coisas. Ele vai salvar o empregado e a vaga, tá, moçada? Eu até tentei explicar depois o que, que ele faz, mas ficou confuso pra caramba. Primeiro ele inseriu a vaga. Então ele pegou o empregado, pegou a vaga que tá aqui dentro, né? Inseriu a vaga. Por quê? Ele precisa da chave da vaga pra colocar como chave estrangeira no empregado. Ele inseriu a vaga primeiro, pegou o código da vaga e aí ele foi lá e inseriu o empregado usando já o código da vaga. E ele já fez isso automático. E se eu tivesse buscado o um empregado? Oh, vai lá e busca para mim o um empregado do código 1. E aí eu mostrei na tela. O que ele veio fazer? Ele selecionou todos os atributos de empregado e de vaga. Ah, então ele já faz um select empregado, já fazendo um left-outer join na vaga, moçada. O JPA gera esse SQL para mim. Só de eu ter pedido para ele, olha, busca um empregado. Como ele sabe que existe um relacionamento, ele já faz o join da tabela empregado com a tabela vaga, já liga os dois pela chave estrangeira e já busca as informações para você. Tá? É isso que ele fez aqui. Ele já fez o left-outer join e aí mostrou o objeto para mim. E se fosse um para um... Mas bidirecional. O exemplo, moçada, é bem horrível aqui, tá? Imagina que eu tenho uma classe marido e uma classe esposa. Marido tem uma esposa, a esposa tem um marido. A partir da classe marido, eu chego na classe esposa. Não. A partir do objeto marido, eu chego no objeto esposa. E a partir do objeto esposa, eu sei chegar no objeto marido. Bidirecional. Quando é bidirecional, normalmente a gente não põe seta, tá? Quando é bidirecional, geralmente a gente não põe seta, tá? Mas aqui eu esqueci, eu deixei. Quando não tiver seta, é bidirecional. Cuidado. Bom, e aí, quando é bidirecional? Aí a gente pensa, bom, quando era unidirecional, o que, que eu fiz? Ah, eu fui na classe vaga e fiz, não fiz nada diferente. Eu, cadê ela? Mas na outra, eu vim e coloquei essa anotação. Aí a gente tem aquela tendência. Bom, e se eu colocar essa anotação nas duas classes? É o que eu tentaria fazer de primeira, quando é bidirecional. Faz sentido, não faz? Você tem duas classes. Eu vou na classe Marido. Lá na, no atributo da esposa. Ó, lembra lá? Ó, marido tem uma esposa. Então tem uma referência para o um objeto esposa aqui dentro. Eu ponho um para um: é um marido para uma esposa. Aí, a nossa tendência é fazer o seguinte: olha, vai lá na esposa e faz a mesma coisa. Avisa para ele, é um para um. É uma esposa para um marido. Aqui eu estou falando, a, o nome da, da coluna que vai receber a chave eu quero que seja código marido e lá no, no marido eu quero que seja código esposa. É, é o que eu tentaria fazer de primeira. Se eu conhecesse um para um unidirecional de cara. Só que se você fizer desse jeito. Olha o que, que o JPA vai fazer. <laughs> Isso aqui eu mapeei desse jeito e pedi para o JPA criar as tabelas. Ele criou desse jeito. Ó. Ele foi lá no marido e botou o código da esposa. para muitos aqui. Ó. E aí ele foi na esposa e botou o código do marido. Aqui também. É assim que eu relaciono muito é, ó, redirecional usando SQL. Não. Não é desse jeito que a gente faz. Mas se você mapear dessa forma, é isso que ele vai fazer. E tá errado isso aqui. Não é assim que a gente faz o mapeamento uh, bidirecional. E aí até botei exemplo. Como é que a gente? Se eu tentasse rodar um programa fazendo desse jeito? Vamos lá. Eu criei um marido. Aí eu criei uma esposa já jogando o marido para dentro da esposa. E aí eu botei a esposa no marido. Olha que rolo. Lembra que tem que, tem que ligar? O marido tem que ter um objeto esposa e a esposa tem que ter um objeto marido, tá? É isso que eu estou fazendo aqui, ó. Passei já o marido para o objeto esposa e aí botei essa esposa no marido. E aí fui lá e salvei o marido e a esposa. Cara, vira uma bagunça. Insere o marido, depois insere a esposa e aí altera o marido para acertar o código da esposa. Olha que bagunça, não precisava ter feito nada disso é porque o mapeamento está errado. Não é isso que ele, tem, que ele espera fazer quando é um para um bidirecional. Tá? E aí, só para testar, eu também busquei o marido. Mostrei o marido na tela e depois mostrei a esposa do marido. Fez um, selecionou né, todos os atributos do marido e da esposa, repetindo os atributos do marido. Não sei por quê. E aí, depois fez um select disso no marido... Usando dois left outer joins, cara, <laughs> um no marido e outro na esposa, tudo errado. Mas por que o mapeamento foi feito errado? Não é assim que a gente mapeia um para um bidirecional. Outra maneira de fazer isso seria evitando que as duas tabelas tivessem chaves estrangeiras uma para outra. Como é que eu evito que uma, as duas tabelas tenham chaves estrangeiras uma para outra? A gente pode usar um atributo chamado map by da anotação de relacionamento. Ele deve ser colocado no lado que não é o dono do relacionamento. Vamos entender aqui, ó. Uh, eu fui lá no marido. O marido tem uma esposa e no marido eu, eu botei o um mapeamento. Olha, é um marido para uma esposa. É o jeito que a gente viu lá no outro exemplo, tá? A diferença é agora na classe esposa. Na hora de colocar a esposa, a esposa tem um marido. Existe um relacionamento de um para um entre esposa e marido. Só que eu aviso para o JPA. Ô JPA, já está mapeado lá no atributo esposa, na classe marido. Olha que confusão aqui, hein? Já está mapeado esse relacionamento nesse atributo dessa classe. Se você olhar no marido, ó, o nome do atributo do relacionamento é esposa, com I minúsculo. É ele que eu ponho aqui, ó. Eu estou explicando para o JPA que já está mapeado. Então ele não precisa colocar a chave nas duas tabelas. É para isso que eu estou colocando esse cara aqui. E se eu fizer desse jeito. Tá? Então, ó, esse esposa está indicando que dentro da classe Marido, o atributo, atributo esposa mapeou o relacionamento. Ou seja, esse atributo aqui já está mapeando o relacionamento corretamente. Aí sim, é o jeito que a gente espera que ele faça. Quando é bidirecional, você escolhe uma das duas. No caso aqui, eu peguei o marido e joga a chave estrangeira da esposa. Com isso aqui, você já consegue. A partir do marido, eu chego na esposa. E a partir da esposa, eu consigo chegar no marido. Mas eu sei esse código. É só buscar o marido onde o código esposa bate com o código. Esse é o mapeamento correto. Mas aí, na hora de fazer as classes, tem que lembrar disso. Tem que ser um lado a gente mapeia do jeito certo e no outro a gente avisa que já está mapeado no cara, no outro lado. Tá? E por isso que eu falei para vocês: vai no resumo. Porque o resumo tem o quê? Só o jeito certo. Se você for lá no resumo, quando é um para um, bidirecional. Tá lá. Ó. No marido mapeou, na esposa não. Porque já avisou que já está mapeado. Então no resumo só tal tá jeito certo, moçada. Vai no resumo, pega do resumo. Tá? Não se preocupe em decorar esses relacionamentos. Eu também não lembro. Você só vai decorar isso aqui se você mexer com isso aqui todo dia. Se você trabalhar com JPA todo dia, é capaz que você acabe decorando isso aqui. Não é o nosso caso, pelo menos não é o meu caso. Então eu sempre venho e olho no no resumo, tá? E aí, eu fiz o teste correto. Ó. Criei um marido, criei uma esposa, já colocando o marido lá dentro. E aí, botei a esposa no marido. E aí, salvei a esposa e o marido. Ele inseriu a esposa, pegou o código dela, e aí, inseriu o marido, jogando o código lá dentro. E se eu fizer a busca de um marido com código 1? E aí, tentar mostrar o marido e a esposa do marido? Ele fez um select de todos os atributos de marido e esposa, já fazendo um left outer join. Que é o que a gente faria normalmente numa situação dessa aqui. Ele já gera o correto para você. Tá? Eu inverti também só para testar. E se eu tivesse buscado a esposa, depois mostrado a esposa e o marido? Ele só inverte a ordem. Mas funciona do mesmo jeito. E aí, fechou um para um, tanto unidirecional quanto bidirecional. Já tem a hibernate, mas o relacionamento agora vai ser de um para muitos e de muitos para um. Vamos começar olhando um para muitos, unidirecional. Então, eu peguei um exemplo onde eu tinha lá uma classe pessoa. A pessoa pode ter vários contatos, mas o contato é sempre de uma única pessoa. A partir de um objeto pessoa, eu consigo achar os contatos dela. Mas a partir de um objeto contato, ele não sabe a que pessoa ele pertence. Tá? Então ele é unidirecional aqui. De novo, a gente começa do lado fácil. O lado fácil é o lado que não tem relacionamento é o contato. O contato ele é uma entidade simples. Lembrando, tem que ter um equals e um hash code, construtor padrão, implementar serializable. E aí você anota. Que é uma entidade, muda o nome da tabela, porque contato a tabela vai ser com C minúsculo. Quem é a chave primária? Se for auto é, incremento, tem que explicar também. Se tiver alguma coluna com nome esquisito, tem que mudar o nome da coluna. Mas não tem relacionamento, então é uma entidade simples. A gente só faz o mapeamento normal. O problema é do lado que tenho muitos, né? A pessoa tem vários contatos. Então, lembrando aqui na pessoa, o que a gente normalmente usa quando tem muitos objetos dentro de um outro? A gente costumava fazer, pelo menos eu costumava fazer, usando list. Aí eu tenho uma lista de contatos dentro da pessoa. Então, a pessoa tem uma lista de contatos aqui dentro. E aí eu tenho que fazer um mapeamento. Qual que é o mapeamento agora? Olha, é um para muitos. Eu vou lá e coloco ante many. É um é uma pessoa para muitos contatos. Lembra disso? Ó. Uma pessoa para muitos contatos. Esse é o relacionamento que existe entre pessoa e contato aqui. Eu deixei em amarelo aqui já porque, se você trabalhar com lista, pode ter problema mais para frente. Tá. Dá até para resolver, mas um jeito fácil de resolver é se você lembrar de não usar lista ao invés de lista, usa set e link de hash set. Ao invés de usar a list e array list, põe um set aqui e um link de hash set aqui. Por que que é diferente? Não lembro se eu explico, acho que não. O set é um conjunto. E aí o conjunto, primeiro que ele não pode ter valor vazio. Você não pode ter um contato vazio nulo aqui, ele não aceita. E outra, conjunto não pode ter objeto repetido. Ele não permite isso. Você usando esse set link de hash set, o JPA consegue fazer umas consultas lá e uns joins sem dar erro para você. Se você usar a list, vai dar problema. Porque lista aceita é, contato nulo e lista aceita contato repetido. E aí o JPA vai ter problema e vai dar umas exceções muito cabulosas para você. Tá? Então, vamos tentar lembrar. Se vocês perceberem que eu esqueci também na hora de fazer os exemplos, me lembrem. De usar set e link de hash set. Tá? Então aqui um para muitos. Só que aí se você põe lá direto um para muitos, só o que, que ele faz? Desse jeito aqui. Beleza, pessoa contato. Ele foi lá e criou uma tabela, pegou a chave de pessoa, botou para cá, pegou a chave de contato, trouxe para cá. Tá? Precisava ser feito desse jeito, de um para muitos? Não. Não vai dar errado, tá? Funciona, dá para fazer assim também. Mas geralmente a gente só gera essa tabela aqui quando é muitos para muitos. Não é o nosso caso aqui. Aqui é só um para muitos. Mas se você fizer esse mapeamento simplesmente colocando isso, é isso aqui que o JPA espera que ele encontre no banco. O uh, que, que eu posso mudar aqui? Acho Que esses nomes está tudo errado aqui. Não sei se é pessoa código, contatos código. Eu acho que é desse jeito. Imagina que eu não quero esses nomes. Eu quero mudar o nome da tabela, eu quero mudar o nome das colunas, por exemplo. A gente consegue configurar isso. Você, ao invés de colocar só direto ou to many, eu posso colocar uma outra anotação e explicar como é que é a tabela que vai fazer o join. Essa tabela aqui. Eu posso dar um nome para ela. Por exemplo, aqui eu chamei de pessoa contato. E aí eu posso dar o um nome para as colunas, essas duas colunas que vão receber as chaves das outras duas tabelas. Então join columns, a primeira dela, join column, eu vou chamar de código pessoa, e a inverse join columns, eu vou chamar de código do contato. Então uma é no sentido da pessoa por contato, a outra é da contato para pessoa. Eu posso mudar os nomes das colunas, se você quiser. Não é obrigatório fazer isso. E aí ele vai gerar desse jeito aqui: pessoa-contato, código pessoa e código do contato. Olha como era diferente. Ó. Primeiro ele pegava o nome da classe com o nome da chave. Quando é coleção, ele pega o nome da coleção, que é contatos, com o nome da chave. Esse é o padrão que o Hibernate usa. Se você não falar nada, não não fica legal, né? Então normalmente a gente já vai lá e já muda isso. Vou deixar desse jeito. Mas ainda não resolveu o problema de ter uma tabela aqui que não deveria estar aqui. Então, com esse join table, a gente consegue definir o nome da tabela. Com os join columns e o inverso de join columns, a gente consegue mudar os nomes das colunas. Tá? Eu botei até exemplo aqui, mas eu acho que não vou nem parar para explicar porque não é o exemplo final. Tá? Uh, o exemplo final. É, eu vou ter que mostrar a busca. Não vai ter jeito. Vamos, vamos, vamos parar e olhar. Vai. Nesse exemplo, tá? Com esse mapeamento feito desse jeito aqui. Como é que eu insiro uma pessoa com vários contatos? Vamos lá, o um exemplo. Eu criei uma pessoa. Eu criei dois objetos contatos. Eu botei esses dois contatos na pessoa. E aí eu comecei uma transação. Salvei os contatos. E aí salvei a pessoa. Terminei a transação. O que ele fez? Ele inseriu o contato, inseriu o contato e aí inseriu a pessoa. Só que aí como tem essa tabela aqui no meio, então ele botou dois, duas linhas no contato, uma linha na coluna na pessoa. Agora tem que ligar as duas coisas. Então ele fez o quê? Duas inserções na pessoa contato. Que É para ligar é, essa pessoa com aqueles dois contatos, tá? Isso é o que ele fez para fazer a inserção. Aí eu fiz um exemplo de busca. Eu fui lá e busquei uma pessoa com código 1 e pedi para mostrar. O que ele fez? Ele buscou a pessoa com esse código. Aí ele fez um select de todos os atributos de pessoa na tabela pessoa. Beleza, ele buscou as pessoas, os dados da pessoa. Só que aí vem um problema. Eu só pedi para mostrar a pessoa, certo? Mas no meu string lá na pessoa, eu esqueci e eu estava pedindo para mostrar os contatos dela. É como se eu fosse nessa classe, ó. no meu T-String eu fui lá e pedi mostra os contatos dentro do toString. E aí o que acontece? Quando ele vai lá no toString e pede para mostrar, ó, ele não tinha buscado os contatos dessa pessoa, ele só tinha buscado a pessoa. Quando o toString executa, aí sim ele fez lá um outro select, pegando os atributos. Fazendo lá o inner join de pessoa contato com o um contato. É justamente para pegar esses contatos daquela pessoa que ele já tinha buscado. Mas isso aconteceu por causa do two string. Se eu não tivesse colocado os contatos no toString, só teria rodado esse select aqui. Ele não teria buscado os contatos automaticamente. A gente já vai ver. Qual é o padrão que o JPA usa? Quando é que ele busca automático? Quando é que ele não busca automático? Tá? Mas esse exemplo funciona. Por quê? Eu busquei, mostrei e só depois eu fechei o Entity Manager. Olha a dor de cabeça se eu inverter. E se eu buscar, fechar o Entity Manager e aí pedir para mostrar? Vai dar exceção no meu programa. Justo aquela famosa Lazy Initialization Exception. Por que, que deu um Lazy Initialization Exception? Porque quando ele busca a pessoa, ele não busca os contatos da pessoa. Quando eu rodei o println aqui, o two string pediu para mostrar contatos. Só que aí o JPA olhou e falou: opa, mas eu não tinha buscado os contatos. Exceção. Vai acontecer a exceção porque está fechado o Entity Manager. Quando estava aberto, não dá erro. Ele vai rodar de boa. E você fechou e tentar acessar um, um atributo que não foi buscado do banco, Lazy Initialization Exception. Tenta lembrar disso. Se você está vendo um Lazy Initialization Exception, é porque você está tentando acessar um atributo que não foi buscado no banco de dados ainda. Tá? E aí você tem que cuidar disso para tirar essa exceção do seu programa. Ao invés de usar uma tabela para fazer o mapeamento, nós também podemos usar uma estratégia com chave estrangeira, que é o que a gente aprende em banco de dados. O que a gente faz? Olha, lá na pessoa, a vaga não muda, tá? A vaga. A vaga não, o contato. O contato não tem relacionamento, então o contato é uma entidade normal. Mas lá na pessoa, eu falo: olha, é um para muitos. É uma pessoa para muitos contatos. Mas eu quero que você use uma coluna para fazer o join. E o nome da coluna eu quero que você coloque como sendo o código da pessoa. O que acontece quando eu faço isso? Ah, ele sabe que uma pessoa vai ter vários contatos, então ele pega a chave da pessoa e joga nessa coluna, código pessoa. Ele vai pegar esse valor e vai trazer para cá como chave estrangeira para mim. Que é o que a gente está acostumado a usar, quando é um para muitos. Aí você pega o lado do muitos, põe como chave estrangeira o lado do um. A chave do lado do 1. Um. Então o jeito correto de fazer um para muitos unidirecional é esse aqui, e é o que está lá no resumo. Tá? E aí o mesmo exemplo. Ó. Criei uma pessoa, botei dois contatos lá dentro. Salvei a pessoa e os contatos. Então ele inseriu a pessoa e aí, inseriu o primeiro contato e o segundo contato. E aí ele fez dois updates. <laughs> no contato para colocar o código da pessoa Não eu até botei as interrogações aqui Que diabo é isso, cara É um dos problemas da gente trabalhar com o JPA. Sempre dá uma olhada no que, que ele está gerando de SQL porque às vezes o seu programa está lento e você acha que é porque você fez bobagem e não, às vezes é porque o JPA está fazendo umas consultas que não tem nada a ver. Por que, que ele fez esses dois updates aqui? Se ele já tinha inserido a pessoa, ele já sabia o código da pessoa. Então, quando ele foi inserir os dois contatos, se ele já tinha o código da pessoa, ele já podia ter inserido os três valores. E é o que eu imaginei que ele fosse fazer. Não foi. Ele inseriu só o valor: código e valor. Dos duas vezes, dos dois contatos. Aí ele foi lá e fez dois updates. Pegar esse código da pessoa e colocar nos dois contatos que ele tinha feito. Muito louco isso aqui. Eu ainda não descobri como evitar esse tipo de coisa. Deve ter como, mas eu ainda não achei. Tá? Então, lembra sempre, dá uma olhada no SQL. E quando eu busquei? Vamos lá, eu busquei uma pessoa com código 1 e aí mandei mostrar a pessoa. Ele buscou a pessoa com esse código. E aí pegou todos os atributos dela. E aí como lá no meu toString eu mostrava os contatos, aí ele já fez. É... Esse slide está errado, que beleza. Ah, tá errado mesmo. Eu peguei e copiei do... do exemplo errado e botei aqui. Na verdade ele já faz a consulta. É, ele, ele buscou a pessoa. Lá no toString ele percebeu que precisava dos contatos. Aí ele fez uma outra consulta. Fazendo um inner join entre pessoa e contato para pegar os dados da, do contato dessa pessoa. Então, ele fez duas vezes a consulta na pessoa à toa aqui. Tá? Porque esse é o padrão se você não falar nada para o JPA. A gente vai ver isso daqui a pouco com calma e vai ver como é que arruma isso. E se for, aqui no caso era um para muitos. Tá? E se for muitos para um? Unidirecional. De novo, o exemplo não faz o menor sentido aqui. Imagine que eu tenho muitas tarefas atribuídas para um grupo. As tarefas sabem de que grupo elas são, mas o grupo não sabe as tarefas dela. Não faz o menor sentido existir isso assim, desse jeito, tá? Eu forcei só para a gente ver como é que a gente faz esse mapeamento. Muitas tarefas para um relaciona para um grupo. Começa do lado fácil. O grupo não sabe das tarefas, então mapeie o grupo primeiro. O grupo é uma entidade normal. Icos Hash Code Serializable Construtor padrão. É uma entidade, tá nessa tabela. O código é o ID. O valor é autoincremento. Acabou. Fechou. O grupo é assim sempre. Não vai mudar nunca. O que muda é do lado do muitos aqui. E lá na tarefa. Também é uma entidade. Tem chave. Mesma coisa. Só que lá dentro da tarefa tem um grupo. Lembra que a tarefa sabe o grupo dela? Então tem que existir um objeto um grupo aqui dentro. E aí vem o relacionamento. É muitas tarefas para um grupo. Many to one. E eu já vou lá e já falo. Olha a coluna que vai fazer a ligação. Chama ela de código do grupo. Ou seja, lá na tarefa cria essa coluna para guardar a chave do grupo dela. Tá? Então esse Manage1 indica muitos objetos da classe atual para um objeto da outra classe. A coluna que será gerada na classe do Muitos teria por nome padrão o nome da classe do 1 um seguido de um underline e o nome da chave primária. Por exemplo, iria gerar grupo código. Se você não quiser que o nome seja grupo código, a gente pode alterar isso usando o JoinColon. Eu já coloquei aqui. Tá, então, o padrão seria, ao invés de colocar código do grupo, seria grupo código. Eu inverti. Eu já mudei o nome aqui usando o join column. Tá lá, muito para um. Ó. Pega a chave do grupo, traz com chave estrangeira para a tarefa. A tarefa sabe o grupo dela. E um grupo tem várias tarefas. Já está mapeado correto. Exemplos. Uh, eu criei um grupo duas tarefas, as tarefas já recebem o grupo dela, então as duas tarefas já são do grupo G aqui, tá? Abri uma transação e aí mandei salvar a o grupo e aí as duas tarefas. Terminei a transação. Ele foi lá e fez o seguinte, inseriu o grupo e aí foi lá inseriu as duas tarefas. É, é muito estranho porque aqui ele faz direito, ó. quando ele insere o grupo ele já pega o código e já usa isso na hora de inserir as tarefas. Eu não sei por que diabos aqui ele fez diferente, cara. É a mesma coisa. Insere a pessoa, já pega a chave dela e insere os dois contatos. Eu não sei, às vezes eu fiz alguma coisa errada no mapeamento e aí a saída tá saindo estranha. Esses dois updates está muito estranho aqui. Aqui ele não fez isso, ele já fez certinho. E se eu fizesse busca? Aqui nesse exemplo, ó, eu busquei uma tarefa com código 1, mostrei ela. E aí busquei a tarefa de código 2 e mostrei ela. Então ele fez um select de tarefa, já fazendo um left outer join com o grupo. Ele já faz a ligação para pegar as duas informações. E fez isso duas vezes que é para cada uma das tarefas que eu busquei. Então ele já está buscando os grupos também. Então tem situação que ele traz automático, tem situação em que ele não traz automático. A gente já vai ver quando é que ele faz um e quando é que ele faz o outro. Isso era muitos para um, unidirecional. E se for um para muitos? Bidirecional. Por exemplo, o cliente pode fazer vários pedidos. O pedido é sempre de um cliente. Então um para muitos, beleza. Só que é bidirecional. O cliente sabe os pedidos dele e cada pedido sabe o cliente dele. Vamos mapear. Aqui não tem muito como fugir. Não tem um lado mais simples, porque tem relacionamento dos dois lados. Escolhe um para começar. Por exemplo, o lado do cliente. Então, é uma entidade, tudo normal, isso não muda nunca, tá? Só que um cliente tem vários pedidos. Aqui eu já lembrei de fazer com set e link de hash set. Ó. Então, um para muitos, ó. um cliente para muitos pedidos. Tá feito o mapeamento. Só que aí eu fui para o lado do pedido. E aí tá lá, o pedido. Ele tem, ele sabe quem que é o cliente dele. Aí eu fui lá e mapeei também. Muitos para um, ou seja, muitos pedidos para um cliente. Só que aí olha o problema, né? Tem o um mapeamento do lado do cliente e tem o um mapeamento do lado do pedido. e que vira? Vira essa loucura aqui, cara. <risos> Tosco. <risos> Não é assim que se faz esse mapeamento. Mas se você colocar dos dois lados, ele vai tentar mapear dos dois lados. Então ele pegou pedido de cliente, pegou o código do cliente e jogou para cá como chave estrangeira. Só que aí ele também criou uma tabela e pegou as duas chaves e jogou para cá. Cara, quando é que você fez isso na sua vida? Nunca! Isso aqui está errado. Não é assim que a gente faz. O tá? é, que mais eu podia mudar aqui? Eu ainda até mudei o nome da coluna. Eu quero que chame código do cliente ao invés de cliente código. <laughs> Isso aqui também não resolve o problema, eu só estou mudando esse atributo aqui. Ó. Tá? É, qual que é o jeito correto? Um dos dois lados não pode estar tá feito o um mapeamento completo. Por exemplo, lá no cliente, eu podia ter feito, é um cliente para muitos pedidos. Só que já está mapeado lá no atributo cliente da classe pedido. Certo? Ele tem que saber do relacionamento, mas ele não precisa fazer o mapeamento de novo. Já existe um mapeamento feito nessa classe aqui. Ó. A classe pedido já está fazendo o mapeamento correto lá no cliente eu só estou avisando ó. esse atributo cliente na classe pedido já fez o mapeamento lembra? Ó, é o nome do atributo na classe pedido ó, na classe pedido esse atributo cliente é o que cuida do, do mapeamento é ele que está aqui ah, que mais? aí sim ele vai fazer correto ó. um para muitos Lá no lado do pedido, ele vai pegar o código do cliente e colocar como chave estrangeira. E aí o exemplo. Começa a complicar os exemplos. Agora é bidirecional. Eu criei um cliente. E aí eu criei dois pedidos. Esses dois pedidos são daquele cliente. Tudo bem. Aí eu liguei o pedido no cliente. Eu fiz a ligação daqui para cá. Só que agora eu tenho que fazer a ligação do cliente para os pedidos dele eu tenho que ir lá no cliente e botar os dois pedidos lá dentro. Tem que fazer as ligações corretas aqui, tá, moçada? Você fez o um mapeamento dizendo que tem o um relacionamento. Tem que ter o um relacionamento, senão não vai funcionar. Abre a transação e aí salva. Eu salvei o cliente e aí salvei os dois pedidos. Ele foi lá inserir o cliente e aí foi lá inserir os dois pedidos, já usando o código. Fez certinho a inserção. Eu fiz uma busca. Fui lá e busquei um cliente com código 1. O que, que ele gerou? E depois mostrei. Ele fez um select de todos os atributos de cliente. Só isso. E parou direto. Só buscou os atributos do cliente. E aí mostrou. Ele não mostrou o... os pedidos do cliente. Foi só isso. A gente vai ver ainda por que, que ele só fez isso. É, é o padrão dele, tá? Dá para mudar isso, mas por padrão ele não busca o lado do muitos. Ele pegou o cliente. Ele pegou isso aqui. Que é o que eu pedi. Ele não buscou os pedidos desse cliente. Aí eu fui lá e forcei. Eu busquei o cliente, mostrei o cliente. Aí eu fui no cliente, peguei os pedidos dele busquei o primeiro pedido. E aí busquei o segundo pedido. E aí eu mostrei o pedido. P1 e P2. E aí eu mostrei o cliente dos pedidos. <laughs> não precisava ter feito isso desse jeito não. É só para forçar os lá o lado do que tem os pedidos aí no caso. Aí ele fez as consultas. Nessa primeira aqui ele só buscou o cliente, então ele só fez esse select aqui. Mas quando eu pedi os pedidos dele, aí ele fez um select dos atributos de pedido com aquele código daquele cliente. Ele foi lá e buscou os pedidos do, os pedidos dele. De novo, isso só funcionou porque o Entity Manager estava aberto. Quando eu busquei os pedidos aqui, o JPA viu que não tinha e ele gerou uma segunda consulta. Porque o Entity Manager estava aberto. Se eu inverter, imagina que eu busquei o cliente, fechei o Entity Manager e aí tentei mostrar aquele monte de coisa. Adivinha o que, que vai acontecer? Lays, Initialization, etc. Gigante na sua cara. Por quê? O JPA percebe, moçada. Como é, como é que você pega os pedidos de um objeto sem o Entity Manager aberto? Não tem pedido aqui. Lays, Initialization, etc. Faltou só o relacionamento de muitos para muitos. Vamos ver como é que a gente faz aí esse mapeamento. Muitos para muitos, unidirecional. Imagina que um livro... Pode ter vários autores. E um autor pode ser um autor de vários livros. Só que aqui é só o livro. A partir de um objeto livro, eu consigo chegar nos autores dele. Mas a partir de um objeto autor, eu não sei é, um livro que ele, os livros que ele escreveu. Essa é a ideia. Então, o lado mais fácil é o autor. Como o autor não conhece o livro, ele não tem relacionamento. Então, ele é uma entidade normal. Equals, hash code, serializable, construtor padrão. É uma entidade nessa tabela, o ID é esse atributo, gerado automático aqui. Acabou. Não tem erro. Lá no lado do livro é onde está o relacionamento. Então, como o livro vai ter vários autores, e é, no caso aqui é many to many. Muitos livros para muitos autores. Eu já usei aqui no caso o set e o link de hash set. para não, não dar aquele problema mais para frente. Tá? Muitos para muitos. Com esse mapeamento feito desse jeito, uh, o que vai acontecer? O nome padrão da tabela de relacionamento ele é formado pelo nome das duas tabelas separadas por um underline. Então, lembra, quando é muitos para muitos, mas existe uma tabela de ligação. Ele vai pegar o nome da tabela, autor. E livro e vai juntar separando por um underline. E aí, como é que ele faz as colunas que vão receber as chaves? Uma coluna vai receber o nome da classe separado do nome da coluna da chave por um underline. Então, uma das colunas vai ficar classe, underline, chave. A outra vai receber o nome do atributo do muitos separado do nome da coluna separado por underline. Olha que bagunça. Porque ele vai pegar o nome do atributo autores tá? e aí a chave do autor vai ser código também. E nós podemos mudar esses nomes usando o audio table. Ah, então esse seria o padrão. Se eu não falasse nada. Livro autor é o nome da tabela. O nome da classe é livro, o nome da chave é código. Do outro lado ele pegou o nome do, do, da, do set aqui no caso, autores underline código. Pô, não quero isso. Beleza. Join table. O nome da tabela eu quero que chame livro autor. Aí vem as colunas. Eu quero que seja código do livro e código do autor. Aí sim ele vai colocar do jeito que eu quero. Que é o que a gente está normalmente acostumado a fazer. Teste. Aí começa a virar mais bagunça ainda. Eu criei três autores e aí eu criei três livros. Aí eu peguei o primeiro livro e botei os três autores. O segundo livro só tem o primeiro autor e o terceiro livro tem o segundo e o terceiro autor. Então eu liguei os livros com os autores. Tá? O livro conhece os autores. É isso que eu fiz aqui nessas ligações todas malucas. Aí eu fui lá e salvei todo mundo. Salvei os três autores e salvei os três livros. O que ele fez? Ele inseriu os três autores, depois ele inseriu os três livros e aí ele tem que ligar naquela tabela do meio. Ele inseriu seis tuplas naquela tabela, fazendo a ligação entre o autor e o livro. Tá? Porque foram seis ligações que eu fiz aqui. Ó. Então as seis, tem que ficar salvas. Aí eu mandei buscar os primeiro, o segundo, o terceiro livro. Eu só busquei o livro, moçada. Eu não mostrei aqui. Tá? O que ele fez? Fez um select de tudo do livro com código um, depois com código dois, com código 3. Ele só buscou o livro. Ele não foi lá e pegou os autores. Ele só pegou os dados do livro. Tá? E se ao invés de simplesmente buscar, eu busquei o livro, mostrei. Busquei o livro, mostrei. Busquei o livro, mostrei. Pensando que lá no toString do livro, eu mostro os autores. Tá? Eu falei que não é para fazer. Aí sim ele fez um monte de coisa. Primeiro ele buscou os dados do livro. E é o que eu pedi. Só que aí quando eu peço para mostrar o livro. Opa, mas não tem os autores desse livro. Aí ele fez um select para buscar. Aí eu peguei, mandei buscar o segundo livro. Ele buscou o segundo livro. Mostra o segundo livro. Opa, eu não tenho os autores desse livro. Ele fez um outro select para pegar os autores. Ele fez isso para os três. Não é o jeito mais eficiente de fazer isso. Se você sabe que vai precisar dos autores, você já podia ter feito direto buscando com os autores. E economizar umas consultas aqui. Mas a gente vai ver isso daqui a pouco. Pior do que isso. E se eu tivesse fechado o Entity Manager antes de mostrar os livros? Adivinha? É ele mesmo. Lazy Initialization Exception na cabeça. Porque quando ele chega aqui e tenta buscar o autor, opa, mas o autor não está aqui. Exceção. Porque o Entity Manager está fechado. E se fosse bidirecional? Muitos para muitos, só que agora bidirecional. Um livro tem vários autores, o autor tem vários livros. A partir de um objeto livro eu chego nos autores dele, a partir de um objeto autor eu chego nos livros dele. O código Java fica lindo, cara. Uh, o mapeamento, vamos lá. É bidirecional, muitos para muitos. Então, livro. Muitos para muitos. Muitos livros para muitos autores. Eu já fui lá, já. Coloquei os dados daquela tabela de ligação. Esse é o nome da tabela. Esses são os nomes das colunas, tanto do livro quanto do autor, para pegar as chaves dos dois. Aí eu fui no autor. E aí eu já fui esperto na Eu já sei que eu não posso mapear de novo. Então eu botei muitos para muitos. Só que eu falei: olha, já está mapeado lá em autores, na classe livro. Lá na classe livro, esse atributo autores já fez o mapeamento. Está lá. Já foi feito o mapeamento. Aqui é uma situação em que não importa o lado, tá? Aqui não tem importância se você fizer do lado do livro ou se você fizer do lado do autor. Aqui vai dar certo do mesmo jeito, porque o mapeamento é do mesmo jeito. Vai ter uma tabela no meio para ligar as duas coisas. Está lá o que ele fez. Como eu já coloquei os nomes corretos, ele já botou do jeito que eu pedi aqui. Tá? Muitos para muitos. Bidirecional. Em termos de tabela é igual o unidirecional, tá, moçada? Não faz diferença. Ó. Tem uma tabela no meio ligando. Não importa se é unidirecional ou se é bidirecional. Exemplo. Agora é que fica bom. Criei três autores, criei três livros. Legal. Agora vamos ligar todo mundo. Eu peguei o primeiro livro, botei os três autores. Peguei o segundo livro, botei o primeiro autor. O terceiro livro, tem o segundo e o terceiro autores. Então, eu estou ligando os livros nos autores. Agora, eu tenho que ligar os autores nos livros. Então, se você olhar aqui, o autor 1, ele é autor do livro 1 e do livro 2. Então, eu fui lá no autor 1 e botei o livro 1 e o livro 2. O autor 2, ele é autor do livro 1 um e do livro 3. Então, eu botei o livro 1 um e o livro 3 nesse autor. E o autor 3, ele é autor do livro 1 um e do 3. De novo, eu botei o 1 um e o 3 para o autor 3. Tem que fazer as ligações, tá? Entre os objetos. Aí, eu fui lá e salvei todo mundo. Os três autores e os três livros. O que ele fez? Inseriu os três autores... Inseriu os três livros. E aí fez as seis ligações. Entre os autores e os livros. Para botar justamente os dados nessa tabela aqui. E aí eu fiz a consulta. Busca para mim o livro 1. Um, um código 1. Um. Só que eu peguei. Eu mostrei o livro 1. Um, depois eu fui no livro 1. Um, peguei os autores dele. E busquei o primeiro autor. Dessa listagem de autores. Depois eu fui no livro 1. Um, olha que loucura. Peguei os autores dele. Fui no primeiro autor do livro 1 um e peguei os livros do autor do livro 1. Um, do primeiro autor do livro 1. Um. Nossa, que bagunça. Você pode fazer isso. O que aconteceu? De tudo lá na saída. Quando eu fiz esse primeiro find aqui, ele foi lá no livro e buscou os dados daquele livro. Só isso, só essa primeira linha. Agora, quando eu pedi para mostrar o livro 1. Um, Lá no meu string eu mostrava os autores. Não faça isso. Por que não faça isso, professor? Senão ele vai lá e começa a fazer um monte de select para buscar as informações que ele não tem ainda. Tá? Depois eu fui lá e peguei os autores do livro 1. Um. Nossa, ele já fez outro select. É... Eu peguei o primeiro livro e busquei os livros dele. Ele teve que fazer select para buscar essas informações. Ah, é uma bagunça, então. Cuidado quando for fazer, então, os two strings. Porque isso influencia na saída. Tá? E de novo, só deu certo porque o Entity Manager estava aberto. Se eu tivesse fechado o Entity Manager aqui e aí tentado mostrar as informações, Lays, Initialization, Exception na cabeça. Lá no resumo, de novo, só tem o jeito certo. Tá? Tanto no unidirecional, como é que você faz... Quanto no bidirecional, como é que você faz? Vamos ver a parte do lazy e do eager loading. Como é que é o padrão que o JPA faz? Imagina se ao buscar um cliente, a JPA buscasse automaticamente os pedidos desse cliente. E aí, para cada um dos pedidos, ela buscasse automaticamente os itens desse pedido. E aí, para cada um desses itens, ela já buscasse automaticamente o produto desse item. Imagina a quantidade de informação que não está vindo para a memória só porque o cara buscou os dados de um cliente. E se fosse bidirecional e o produto conhecesse os itens em que ele foi usado e os itens soubessem os seus pedidos, e os pedidos soubessem dos seus clientes. Você fazer uma consulta simplesinha e ia acabar trazendo quase que o um banco de dados inteiro para a memória. Porque, se fosse o padrão trazer automático tudo, é o que ia acabar acontecendo. Você ia fazer uma consulta numa, num objeto, numa classe, e ia trazer um monte de coisa que está ligado nesse relacionamento com essa classe. Não é assim que ele funciona. Tá? Uh, nós conseguimos controlar o comportamento do JPA definindo o tipo de carregamento ou de inicialização que a gente quer. A gente tem a inicialização tardia. Ou lazy loading, e tem a inicialização ansiosa, que é o eager loading. Tá? Lazy. Qual que é a ideia do lazy? Os dados devem ser trazidos para o objeto apenas quando forem necessários. Ou seja, o JPA não traz automático para você. O JPA ele vai fazer uma consulta no banco de dados caso você acesse esses dados. Então, é aquela ideia: o cara buscou o livro. Ele não traz os autores. Se você acessar os autores, aí o JPA vai lá e busca os autores para você. Lembrando que ele só faz isso se o Entity Manager estiver ativo. Se não, vai dar a lazy initialization exception na sua cabeça. Esse é o comportamento lazy. Já o comportamento Eager, os dados devem ser trazidos para o objeto imediatamente. Ou seja, quando você buscar esse objeto, ele já traz o outro, direto para você. O problema disso é que pode ser que eles nem sejam usados. Imagina que os dados desse outro objeto que eu trouxe automático, eu nem uso. Mas ele já buscou. Você tem um desperdício aqui. tá Cuidado com o eager. Então, lazy ele não traz automático, eager ele traz automático. Qual que é o padrão do JPA? O padrão do JPA é o seguinte: se for um para muitos, ele vai fazer lazy, ou seja, ele não traz o lado do muitos. Se for muitos para um, é eager, ele traz o um. Muitos para muitos é lazy. Um para um é eager. Qual que é o padrão então? Sempre que é para um, ele traz o um. Sempre que é para muitos, ele não traz o lado do muitos. Esse é o padrão do JPA. Por isso que quando eu busco um livro, ele não traz os autores, porque é para muitos autores. Agora quando eu busquei lá vaga, funcionário e vaga, eu acho que era o exemplo lá, era para um. Quando eu busco funcionário, a vaga já vem automático. Porque quando é para um, ele já traz o lado do um para você para dentro da sua classe, mesmo que você não precise. Por padrão ele vai trazer. Como é que eu controlo isso? Como é que eu mudo isso? Bom, é, dá para mudar, tá? O padrão ele pode acabar causando problemas na sua aplicação. Por quê? Normalmente o que acontece é que o Entity Manager está fechado e aí você está tentando acessar um atributo marcado com Lazy, mas a JPA não pode trazer essas informações. E aí vai te dar a exceção, Lazy Initialization Exception. Outro problema pode ser em termos de eficiência. A gente pode precisar alterar a consulta no banco de dados para evitar que a JPA faça diversos acessos para buscar esses dados. que como ele é lazy, ele não traz o lado do muitos. Mas aí você precisa do lado do muitos, aí ele gera outra consulta. Pô, ele já fez uma consulta primeiro, e aí ele viu que precisou de mais informação, ele fez outra. É bobagem, é um desperdício. Você podia ter feito uma consulta só e já trazido tudo. E aí você tinha um sistema mais eficiente. Ah, então, cuidado aí com a eficiência também. Por isso que eu falo, sempre olha o que o JPA está gerando em termos de SQL. Pelo menos na hora de fazer os seus testes. Porque às vezes você está esquecendo de algum detalhe e percebe na hora que você olha os SQLs que, nossa, dá para melhorar isso aqui. E aí você muda a maneira com que você configura os relacionamentos e você vai ter um sistema mais eficiente. Esse padrão ele pode ser alterado mudando o atributo FET, lá dos relacionamentos usando os valores fetch type eager e fetch type lazy então por exemplo aqui ó, na minha classe carro o carro tem um modelo tá? e um modelo tem muitos carros então eu fiz um mapeamento ó. muitos carros para um modelo a coluna já chamei de código do modelo só que eu vou lá qual que é o padrão se eu não tivesse colocado esse fetch aqui olha como é para um quando o cara busca um carro, ele já ia buscar o modelo, porque o padrão é o eager. Muitos para um, ele vai buscar o lado do modelo aqui. Ele vai, quando eu buscasse um carro, ele já ia trazer o modelo também. Não quero isso. Então, na minha, no meu relacionamento no meu one, eu ponho lá fetch, fetch type lazy. E aí o JPA, quando eu buscar um carro, não vai buscar o um modelo para você. A gente está mudando o comportamento padrão. Geralmente é isso que a gente faz. A gente não quer nada eager. Tá? A gente quer fazer as coisas. É, nós queremos controlar as coisas. Quando eu precisar do modelo, eu vou buscar o um modelo. Como é que eu faço o mapeamento quando eu tenho enumerações? Vamos dar uma olhada aqui. É, eu não sei se vocês já usaram enumerações no Java, tá? numeração é uma coisa que a gente costuma ver quando a gente vê C, principalmente. Mas o Java também tem. Qual que é a ideia da numeração? Ah, Imagina que eu tenho aqui categorias de carros, vamos pensar. Eu tenho várias categorias: hatch compacto, hatch médio, sedã compacto, sedã médio. Geralmente a gente dá um código para cada categoria. Se você não tiver usando uma numeração, você teria que lembrar de os códigos de cada uma dessas categorias. E usar esses códigos no seu programa. Você teria que fazer, por exemplo, se a categoria é 5, faz alguma coisa. Se a categoria é 3, faz alguma outra coisa. O problema de fazer usando o código direto é que na hora que você faz, você até lembra o que é cada categoria. Semana que vem, o que era a categoria 3 mesmo? Não faço a menor ideia. Qual que era a categoria 7? Não faço a menor ideia. Então a gente usa a enumeração por quê? Com a enumeração eu não preciso ficar decorando esses códigos. Eu dou nomes, ó, hatch compacto, hatch médio, sedan compacto. E aí no meu programa eu uso o nome da enumeração. Por exemplo, eu queria uma categoria C e a categoria C recebeu categoria ponto minivan. Esse é o valor que está guardado aqui. E aí no meu programa eu posso testar usando o valor da categoria. Ó. Se a categoria for categoria ponto minivan faz alguma coisa. Se não, se a categoria for é, esportivo faz outra coisa. É muito mais fácil você entender o programa desse jeito do que ele olhar. Vou até inserir um outro slide aqui. Por exemplo, se a categoria for 5 Vamos tirar a categoria daqui. Que fazer uma gambiarra do tipo, olha, hatch compacto é 1 comentário aqui, tá? hatch médio é 2 é 2 e assim por diante para todas as categorias e aí no meu programa eu uso isso se a categoria for 5 faz isso e não e a categoria for nossa se ficou bom hein Tá traduzindo, invertendo. <laughs> se não, se a categoria for 3, faz isso, cara. No meio do programa, se você bate os olhos no 3 aqui, o que, que é 3 mesmo? Você vai ter que sair procurando um, em algum lugar, rezando para alguém ter anotado que 3 é sedã compacto. Ah, então, isso é horrível. Com enumeração, pô, não tem não tem erro. Se a categoria for minivan, ah, beleza, isso aqui é minivan, eu sei fazer. Então a enumeração facilita a nossa vida, sim, em alguns casos. Mais que isso, no Java, isso aqui é o que a gente faria em C: si. põe lá os valores. Só que no Java, a enumeração pode fazer mais do que isso. Eu posso pegar uma enumeração e guardar um atributo. Como por exemplo aqui, eu botei um atributo chamado descrição na enumeração categoria. Eu posso ter construtor. Na enumeração. Por exemplo, a minha categoria, ela recebe uma string no construtor. Eu posso ter método, por exemplo, aqui tem um método chamado getDescrição, que vai justamente pegar e me devolver a, a descrição da categoria. E aí, quando eu defino esses valores aqui, você tem que imaginar que é como se eu já estivesse criando objetos. O compacto é uma enumeração do tipo categoria. Eu já estou chamando um construtor. E passando essa string para ela, hat compacto. Então ele vai pegar esse valor como descrição e vai guardar no atributo do hat compacto. Hatch médio também estou passando esse valor como descrição para essa categoria, hat médio. Então cada um desses valores tem um atributo, tem método lá dentro também. E como é que eu faço para mapear isso? Vamos lá. Imagina que na minha classe modelo do carro, o meu modelo do carro ele é uma entidade, está mapeado para essa tabela aqui, modelo carro. O identificador é o código e ele é gerado automático. Imagina que o meu modelo de carro tem uma categoria do tipo daquela enumeração aqui dentro. Como é que eu faço para mapear uma enumeração como essa dentro do modelo do carro? A gente vai e coloca essa anotação, arroba, enumerated. É como se eu estivesse avisando para o JPA que essa categoria é uma enumeração. E aí eu vou especificar para ele o seguinte: olha, como é que você vai guardar o dado dessa enumeração? Eu tenho que dizer qual é o tipo que eu quero que ele use para guardar essa enumeração. Nesse exemplo, eu botei string como tipo. Eu posso usar dois valores diferentes: ou eu ponho como string, ou eu ponho ordinal. Tá? O que o JPA vai fazer? Ele vai criar uma coluna chamada categoria, que é o nome do atributo. Tá? Lá na minha tabela modelo carro. E nessa coluna, o que ele vai guardar? Se você colocou como tipo string, ele vai colocar o texto uh, da enumeração. Então, por exemplo, se o minha categoria está com esse valor hatch compacto, ele vai guardar essa string lá dentro dessa coluna hatch compacto. Se você colocar ordinal... O que, que ele salva nessa coluna? O valor é o número daquela enumeração. É como se fosse 0 é hatch compacto, 1 um é médio, 2 é o sedã compacto, 3 é o sedã médio. Esse número é que vai ficar guardado nessa coluna categoria, dentro do banco de dados. Eu prefiro guardar como string, porque quando eu vou lá no banco e olho, eu vejo o valor. Se você colocar como ordinal e falar no banco e olhar, é o mesmo problema. Você vai ver números, mas aí o que é o 3? Não sei. Eu vou ter que ir lá no código e procurar. Se você guardar a string é fácil. Então tenta usar a string. fica mais fácil para a gente trabalhar depois. Outro exemplo. Eu podia ter uma enumeração sexo. tem lá, duas opções, masculino e feminino. Mesmo exemplo, tá? Eu botei uma descrição para guardar o texto. Por que que eu faço isso normalmente? Você não quer mostrar isso aqui desse jeito na tela, você não quer que apareça utilitário, underline, comercial. O jeito que você quer que isso aqui apareça é utilitário comercial, com acento, espaço, bonitinho. Olha, é fácil, você pode pegar essa categoria e chamar o método getDescrição. Ele vai te devolver essa string. E aí a string você pode mostrar para o usuário. É por isso que a gente costuma fazer desse jeito. Construtor e o getDescrição. Tá lá. lá na classe Pessoa, eu podia ter um atributo do tipo sexo, enumerated, guardando como se fosse uma string. Ele vai guardar ou masculino ou feminino na hora que salvar uma pessoa no banco. E como é que eu faço o mapeamento quando eu envolvo data e hora? Lá na JPA 2.2, já foi criado o suporte para o Java 8. Porque lá no Java 8 eles criaram aquelas mudanças de data e hora. Então eu não preciso fazer nada diferente para mapear um atributo de data e hora. Antes do JPA 2.2, a gente tinha que fazer uns conversores para converter do tipo do banco para o tipo correto. A partir do JPA 2.2, isso não é mais necessário. E aí aqui eu vou só botei uma tabela para você lembrar, ou olhar se você precisar. Uh, qual é o tipo que fica salvo no banco e o tipo que você usa no Java. Então, por exemplo, duração vira BigInt, o instante vira timestamp, o localDateTime vira timestamp, localDate vira date, localTime é time, Offset offsetDateTime é timestamp, offsetTime é time, e o zone de date time vira timestamp também. O bacana é que na hora de fazer o mapeamento eu não preciso fazer nada diferente. Imagina que o meu pedido eu quero guardar a data da compra e a hora da compra. Direto, ó. private local date data compra, private local time hora da compra. Aqui eu só coloquei a coluna porque eu não quero que fique desse jeito lá na coluna. Eu quero que fique data underline compra. Mas se eu não tivesse colocado ele ia funcionar colocando o igualzinho que está no atributo. Mas é tranquilo, eu não preciso fazer nada diferente. É só jogar o atributo que o JPA se vira. Para converter os tipos corretos, tanto na hora de escrever quanto na hora de ler. Ele sabe converter automático para você. E se eu tiver herança no meio dos relacionamentos entre as classes? Como é que eu faço mapeamento quando tem herança? Vamos lá. Vamos pegar um exemplo aqui. Eu tenho lá uma classe pessoa, e essa pessoa ela pode ser pessoa física ou pode ser uma pessoa jurídica. E aí eu quero mapear isso no banco de dados. Existem três maneiras de fazer o um mapeamento envolvendo a herança. A gente tem o tipo de herança é Joined, Single Table e Table per Class. Qual que é a ideia do Joined? Os atributos específicos das subclasses ficam em uma tabela diferente dos atributos da superclasse. E um join vai ser feito automaticamente. Então, lembra do nome, Joined. É porque ele vai fazer um join. Se ele vai fazer um join é porque os atributos da subclasse e da superclasse ficam em tabelas diferentes. Tá? Se está em tabela diferente, quando eu buscar uma pessoa física, a pessoa física também tem os dados da pessoa. Então ele vai ter que fazer o join das duas tabelas para trazer todas as informações para você dentro desse objeto. Isso é o que ele vai fazer no join. Se você colocar como tipo da herança Single Table, só vai ter uma tabela. Para toda a hierarquia de herança. Essas três classes vai ter uma tabela só no banco. Para guardar a informação das três. É o padrão. Se você não fala nada, é o que ele vai tentar usar. E você pode ter ainda table per class. Vai existir uma tabela para cada classe de entidade concreta. Lembra disso. Classe concreta, classe abstrata, não tem classe na hora de fazer essa herança. Porque normalmente. Quando a gente tem herança, você nunca vai ter pessoa sozinha no banco. Ou as suas pessoas são físicas ou as suas pessoas são jurídicas. Então, geralmente essa classe aqui, eu até coloquei um itálico. Ninguém vai enxergar isso. Era para dizer que essa classe é abstrata. As classes concretas são só a classe física e a classe jurídica. Tá? Nesse caso, vai ter uma tabela para física e uma tabela para jurídica. Quando é uma tabela por classe. Tá? No caso do mapeamento usando single table ou joined, nós precisamos de uma forma de diferenciar os objetos de cada tupla no banco de dados. Acho que tem um exemplo mais para frente aqui. Tem. Vai ficar mais claro isso. Mas é, pensa no single table. Eu falei para vocês, single table tem uma tabela só para guardar os dados das três classes. Como se tem uma tabela só. Quando eu pego uma linha dessa tabela, nessa linha eu tenho uma pessoa física ou eu tenho uma pessoa jurídica. Tem que ter um jeito de eu saber isso. Tem que ter alguma informação nessa linha que me diz se essa linha é de uma pessoa física ou se é uma pessoa jurídica. Mesma coisa acontece no joined. Quando eu faço esse join lá, eu estou buscando os dados da pessoa. Essa pessoa que eu estou buscando é uma pessoa física ou uma pessoa jurídica? Porque esse join ele vai ser feito na tabela física ou esse join vai ser feito com a tabela jurídica? Tem que ter alguém para dizer se essa pessoa ela é física ou ela é jurídica. É isso que eu tentei falar aqui nessa linha. Tá? Então, nesse caso desses dois mapeamentos, nós precisamos de uma forma de diferenciar os objetos de cada tupla no banco de dados. Isso é feito com outra anotação, que é essa discriminator column. E dentro dessa discriminator column, eu vou definir um discriminator type. Qual é o tipo do discriminator aqui? Existem três tipos de discriminadores que a gente pode usar. Eu posso usar um char. E aí ele vai usar um char para diferenciar os objetos. Imagina o seguinte: é como se fosse. Uh, ele vai usar a letra F quando for física e vai usar a letra J quando for jurídica. É esse tipo aqui. Eu posso usar o tipo como sendo o inteiro. E aí ele vai usar o inteiro para dizer se é uma pessoa física ou uma pessoa jurídica. Tipo, zero é física, um é jurídica. Tá? E eu posso usar string. Aí ele vai usar uma string para dizer se é uma pessoa física ou uma pessoa jurídica. E aí você escolhe qual é o texto que você quer que fique gravado para pessoa física e para pessoa jurídica. Exemplo. Fica falando aqui ninguém vai entender. Vamos ver um exemplo, ó. Imagina que lá na classe Pessoa, é uma classe abstrata, ou seja, é a superclasse aqui. Ela é uma entidade. E ela vai estar mapeada na tabela Pessoa. O código é a chave primária e é autoincremento. A pessoa tem nome e endereço. Tudo bem, até aqui é o mapeamento normal que a gente já viu. Só que tem herança na jogada. Então tá lá, ó. Herança. Qual é a estratégia de herança que vai ser usada? Aqui eu estou falando que vai ser single table. Ou seja, vai ter uma tabela só para toda a hierarquia de herança. Se tem uma tabela só, eu preciso de uma coluna para dizer se nessa tabela eu estou com uma pessoa física ou uma pessoa jurídica. Então eu tenho que dar um nome para essa coluna. O nome da coluna eu chamei de tipo pessoa. e Eu escolho esse nome, tá, moçada? Eu botei tipo pessoa porque é mais fácil para a gente entender. E qual é o tipo que vai ser guardado nessa coluna? Aqui nesse exemplo, eu botei string. Ou seja, nessa coluna vai ficar guardada uma string que vai dizer se a pessoa é física ou se é jurídica. Isso na superclasse. E aí, o que eu faço na subclasse? Vamos lá. Começam algumas diferenças aqui. Primeiro, como a pessoa, essa classe física ela tem herança de pessoa, eu não preciso do implement serializable. O implement serializable já existe aqui. Ele já vai herdar isso da classe Pessoa, tá? E mais, eu não preciso de código. O código já veio da herança, já foi definido aqui na classe Pessoa. Ele já existe na classe física, por causa da herança, certo? O que eu tenho que fazer de diferente? Bom, é uma entidade. Lembra que eu falei que a coluna tipo Pessoa vai guardar uma string? Eu preciso explicar para o JPA qual é a string que eu quero que ele guarde quando for gravar uma pessoa física. Aqui no Discriminator value, eu botei a string física. Na classe jurídica, eu botei a string jurídica. O que, que o JPA vai fazer? Quando ele for salvar uma pessoa física, nessa coluna tipo pessoa, ele vai escrever física. Quando ele estiver salvando uma pessoa jurídica, nessa coluna tipo pessoa, ele vai escrever jurídica. E é com essa informação que ele sabe, quando ele for ler, se ele está lendo uma pessoa física ou se ele está lendo uma pessoa jurídica. E aí ele sabe para qual objeto ele tem que ler essa informação. Mesma coisa, quando ele pegar uma pessoa e for salvar no banco, ele olha essa coluna, ele sabe. Que se estiver salvando um objeto pessoa física, ele tem que escrever física. Se estiver salvando um objeto jurídico, ele tem que escrever jurídica. Então, lá no banco, só tem uma tabela. Pessoa, pessoa tem, vamos lá, código nome endereço, código nome endereço, tá lá, só que a pessoa física também tem CPF, Tá o CPF, e a pessoa jurídica tem CNPJ, tá lá o CNPJ, tudo junto na mesma tabela. Aí vem o problema, né? Essa pessoa, ela é física ou jurídica? É por isso que tem aquela coluna tipo pessoa, é que vai dizer se esses dados que estão aqui é de uma pessoa física ou se é de uma pessoa jurídica. Vamos ver um exemplo. Mesmo esquema, tá? Criei uma pessoa física, criei uma pessoa jurídica. Abri uma transação, mandei salvar a pessoa física, depois a pessoa jurídica. Finalizei a transação. E aconteceu no banco. Ele foi lá, inseriu a pessoa física, só que ele escreve a string física no, no tipo da pessoa. Nessa tabela aqui, ó. Quando eu salvei a pessoa jurídica, ele foi lá e escreveu os dados da pessoa jurídica e escreveu essa string jurídica no tipo da pessoa. Ele faz isso para mim automático. Porque ele sabe o tipo do objeto que ele está salvando. E ele sabe a informação que é para escrever lá dentro. E ele sabe também em qual coluna. Tudo automático para a gente, desde que você faça o mapeamento. E aí eu fiz um teste lendo. Eu fui lá e busquei uma pessoa física e busquei uma pessoa jurídica o que, que ele fez primeiro ele foi lá e buscou os dados da pessoa física na tabela pessoa ele já pega esse código aqui ó e usa isso no select tá e já faz também como ele sabe que eu estou buscando uma pessoa física na condição lá do where ele põe o um where código igual a 1 e tipo pessoa igual a física ele já monta uma condição para mim já buscando desse jeito Mesma coisa, quando eu busquei a pessoa jurídica, ele já montou uma condição where código é igual a 2 e tipo pessoa igual a jurídica. Ele já monta isso para você automático. Isso quando a gente está usando o esquema de single table. E se eu estivesse usando o esquema do joinage? Vamos tentar entender aqui. Ó. Classe pessoa é a superclasse. Tem herança. Agora o tipo da herança eu estou falando para ele usar joinage. O Joined também precisa ter uma coluna para dizer se a pessoa é físico ou jurídica. Eu chamei essa coluna de tipo pessoa também. Vai guardar uma string. Beleza. Lá na classe física, com herança de pessoa, o que eu tenho que fazer? Bom, como eu estou usando a técnica do joined, vai ter uma tabela para a pessoa, para a classe pessoa que eu chamei de pessoa. Vai ter uma tabela. Para classe física. Eu chamei nesse exemplo de pessoa física. E vai ter uma tabela para pessoa jurídica chamada pessoa jurídica. Quando ele for salvar uma pessoa física, ele vai usar a string física. Quando eu for salvar uma pessoa jurídica, ele vai usar a string jurídica. O que vira no banco? Vai ter três tabelas, moçada. Vai ter uma tabela para guardar os dados da superclasse, código, nome e endereço. Vai ter uma tabela para guardar os dados da pessoa física é o CPF, e uma tabela para guardar os dados da pessoa jurídica, que é o CNPJ. Os nomes dessas tabelas eu defini aqui, ó, pessoa física e pessoa jurídica. Mas por que, que tem essa coluna para dizer o tipo? Quando você estiver fazendo uh, a leitura, por exemplo, ele vai buscar os dados de pessoa, mas ele tem que fazer o join de pessoa com essa tabela aqui ou com essa aqui. É esse tipo que vai dizer. Se aqui dentro do tipo tiver escrito física, o JPA sabe que é para pegar a pessoa com a tabela pessoa física. Se tiver escrito jurídica, o JPA sabe que é para pegar a pessoa com a tabela pessoa jurídica. É por isso que tem que ter essa coluna aqui dentro para dizer qual tabela que ele tem que usar na hora de fazer esse join. Tá? O mesmo exemplo. Ó. Criei duas pessoas, uma física e uma jurídica. Mandei salvar. Ele inseriu os dados da pessoa e escreveu física lá no tipo. Depois ele foi lá e inseriu os dados na tabela pessoa física é, junto com o código da pessoa física. Ou seja, ele pegou esse código aqui e jogou como chave estrangeira lá. Quando eu vejo a pessoa jurídica, a mesma coisa. Ele inseriu os dados na, na tabela pessoa com a string jurídica. Ou seja, aqui em cima ele botou jurídica. E aí fez a inserção dos dados da pessoa jurídica na tabela de baixo. Já com a chave é, do código aqui da pessoa. E se eu fosse fazer a busca? Vamos lá. É, aqui, ó, eu mandei buscar a pessoa física com código 1, pessoa jurídica com código 2. Ele já faz um select. Quando você manda, ele sabe que é para buscar uma pessoa física, certo? Ele já faz um select entre a tabela pessoa e a tabela pessoa física. Já mantendo já um inner join entre as duas, ele já faz automático para você. Quando eu busco a pessoa jurídica, ele sabe que já tem que fazer um inner join entre pessoa e pessoa jurídica. E já traz as informações para você. Tudo automático aí pelo tipo. E o último caso. E se for uma tabela por classe concreta? Bom, vamos lá. A superclasse pessoa é uma classe abstrata. Então, eu falei, olha, tem herança, mas a estratégia agora é uma tabela por classe. Fiz o mapeamento da pessoa. Aqui, eu botei generation type ponto alto. Por que, que eu fiz isso? Deve ter uma explicação em algum canto depois. Mas vamos lá, eu vou, vou lembrar. Lá na pessoa física, ela tem herança de pessoa. Eu tenho que falar qual é a tabela. Essa tabela é uma tabela concreta. Eu chamei a tabela de pessoa física. Na jurídica, eu chamei a tabela de pessoa jurídica. Então no banco, o que vai acontecer? Como tem uma tabela só por classe concreta, ele pega e faz o seguinte, ele pega os dados da superclasse, código, nome e endereço, junta com o CPF e põe na tabela pessoa física. Ó, código, nome, endereço e CPF. Quando ele vai salvar a pessoa jurídica, ele pega código, nome, endereço. E o CNPJ. E põe tudo isso na tabela pessoa jurídica. Ó. Código, nome, endereço e o CNPJ. Por que, que a gente usa o alto aqui? Vamos entender, agora eu lembrei. O que vai acontecer? Quando eu for no meu banco e pedir para salvar uma pessoa, essa é a primeira pessoa que eu estou escrevendo, não é? Ah, se é a primeira pessoa, o código dela vai ser qual valor? 1. Um. Beleza. Ele vai vir aqui e vai escrever 1. Um. Aqui dentro. Quando eu for salvar a segunda pessoa, essa é a segunda pessoa. Ela tem que ter o código 2. Só que se eu fizer aquele esquema da identidade lá, como é uma tabela diferente, como se fosse uma outra chave aqui. Iria tentar botar um código 1 um aqui, porque é outra tabela. E aí eu ia ter uma pessoa física com código 1 um, e ia ter uma pessoa jurídica com código 1. Um. E não é um quando eu escrevo a segunda pessoa aqui, ele tem que ter uma forma de lembrar que essa é a segunda pessoa. Esse código tinha que ser 2. Então, o que o Hibernate faz? Por isso que a gente põe o alto aqui. Porque ele vai gerar uma sequência. Ele cria automático. Ele vai chamar, inclusive, de Hibernate Sequence. E aqui dentro dessa tabela, ele guarda qual é o próximo valor. Então, quando eu vou aqui e escrevo a pessoa física, o que ele faz? Ele vem, busca o código que ele vai usar agora. O código está 1 aqui. E aí ele escreve lá na pessoa física usando o código 1. Quando eu vou escrever a pessoa jurídica, ah, depois que ele escreve a pessoa física, ele incrementa esse valor. Está guardando 2 aqui agora. Então quando ele vai escrever a pessoa jurídica, ele vem nessa tabela e busca o 2. E ele escreve a pessoa jurídica com o código 2 e já incrementa aqui para 3. Tá, então é para isso que ele faz usando esse auto. Porque esse cara é que vai dizer qual é o próximo código que ele vai usar. Eu não posso usar aquele esquema é, que a gente fez lá na identidade, por exemplo, onde cada tabela tinha o seu próprio autoincremento. Não funcionaria desse jeito. E acabar tendo pessoas com código repetido. Não pode acontecer isso. Tá? Nesse exemplo, então, ó, só veio a pessoa física e só vê a pessoa jurídica. Ele fez uma busca do valor da sequência, ele já incrementa. Então, em, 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 ao contrário do que eu falei, né? Ele seleciona, já incrementa, e aí ele é, ele fez, inclusive, primeiro ele pegou os dois valores, olha que loucura. Ele pegou o primeiro valor, que é o 1, atualizou para 2. Aí ele buscou o 2, atualizou para 3. E aí ele usou os valores 1 e 2 para inserir a pessoa física e inserir a pessoa jurídica essa foi a sequência que ele fez lá no código quando eu olhei tá por isso que tem que lembrar quando for fazer table per class uso alto aqui a ah, busca eu fui lá e busquei a pessoa física e depois busquei a pessoa jurídica ele já fez direto um select dos atributos na tabela pessoa física depois ele foi lá e fez um select direto na tabela pessoa jurídica porque como já está direto na tabela aqui ó você busca uma pessoa física, ele sabe que é para pegar daqui. Você busca uma pessoa jurídica, ele sabe que é para buscar daqui. Vai direto lá e já faz isso. Antes de fechar, aí vem a pergunta: Deveria estar na cabeça de vocês agora. E professor, qual é que eu devo usar então? Uma tabela por classe, joined ou single table? Aí a resposta é: depende. <laughs> pior resposta possível. Depende do seu problema. Depende das informações que você tem dentro de cada classe. Porque ó, olha esse último exemplo aqui. Ó. Uma tabela por classe. Ó, é legal. Na hora de buscar é perfeito, cara. Ele vai lá e faz um select só. Naquela tabela ele já pega todas as informações direto. Então a busca é excelente nesse caso. Certo? Mas se você olhar as tabelas, você concorda comigo que tem um monte de atributo repetido? Todos os atributos da pessoa estão na tabela pessoa física e estão de novo na pessoa jurídica. Ah, professor, mas são só três atributos. Nesse exemplo, são três. E se fossem 30? Olha o desperdício. Está repetindo 30 atributos em duas tabelas diferentes, cara. E aí você começa a repetir. Se alguém precisar mudar a tabela pessoa, você vai ter que sair mudando em trocentas tabelas. Então é, um, é um, um, você tem que pensar no que você vai fazer. Depende do seu exemplo. Nesse caso aqui você podia fazer, são só três atributos, vai repetir, não dá nada não. A consulta vai ficar super eficiente, vai direto na tabela. Legal. Uh, vamos pensar nos outros exemplos. O joined, bom, o joined, o problema do joined é que vai ter que fazer o join. O join normalmente é uma tarefa mais pesada do que fazer uma consulta direto numa tabela só. Mas nesse caso aqui não tem campo repetido. Os dados da pessoa estão isolados lá em cima. Então, se você tivesse 30 atributos na classe pessoa, só vai estar nessa aqui. Se você precisar mudar um desses atributos, você só vai nessa tabela. Não importa se tem 30 classes, subclasses aqui embaixo. Só vai mudar lá em cima. Mas tem que fazer o join. Esse caso aqui tem a vantagem de ser um, uma consulta direta nessa tabela. Não tem que fazer o join. Não repete os dados da superclasse. Ah, mas tem que ter um problema. Lógico que tem um problema. Quando você salva uma pessoa física, os atributos da pessoa jurídica vão ficar com o null. Quando você salva uma pessoa jurídica, os atributos da pessoa física ficam com o null. Ah, mas é um atributo só, professor. Não dá nada. Nesse exemplo, não. Mas e se a pessoa física tivesse 30 atributos e a jurídica tivesse outros 30? Ia ficar 30 campos dessa tabela nulos. Sempre. Um, ou no caso da pessoa física, ou no caso da pessoa jurídica. Também não é uma, uma coisa bacana da gente ter no, seu, no nosso sistema. Então, depende, não tem uma resposta perfeita para vocês. Eu gosto desse esquema aqui: Single table. Manda ver. A consulta vai ser rápida, não tem repetição de atributo da superclasse, vai ficar um monte de campo nulo, dependendo do tipo de objeto? Vai. Mas isso não dá nada pra gente. Não, não, não é muito bonito, não, mas. Como a gente não vai estar tá mexendo direto com o banco, quem está fazendo isso é o Hibernate, ele que se vire. Tá? Eu gosto de usar o Single Table. Mas nem sempre é a melhor situação. Tá? Tem situações que de repente o Joined ou. O table per class faz mais sentido.